Pessoal, bem-vindos a mais uma web de testes rápidos. Aqui está o Programa Estadual de IST AIDS de São Paulo e o Programa de Hepatites Virais do Estado de São Paulo. Na figura do Alexandre Gonçalves, aqui à minha esquerda, e da Silvene Caminada, coordenadora do Programa de Hepatites Virais. Hoje, bem-vindos todos mais uma vez. Essa é uma web aberta, contamos com a participação de vocês, daremos mais detalhes mais para frente, mas assim, é uma web mais informal e de forma que a gente vai tratar de alguns assuntos importantes na expansão dos testes rápidos do Estado de São Paulo. E primeiramente, faremos uma abertura com as falas das nossas coordenações. Então, passo a palavra para o Alexandre Gonçalves, por favor, Alexandre. Bom dia a todos. Antes de mais nada, gostaria de parabenizar a equipe por mais um evento e falar da importância do diagnóstico de HIV/AIDS e hepatite no estado de São Paulo. Eu vou falar mais da parte de HIV, se reunir coordenadora estadual do programa de hepatites, entrará na questão das hepatites no estado. Hoje nós vamos falar muito em capacitação. Nós sabemos que nesse momento de pandemia, tá, nós tivemos muitas perdas, tá? Muitas pessoas saíram, muitas pessoas se aposentaram, muitas pessoas, vários tipos de perda nós tivemos no estado de São Paulo, e cada dia que passa a gente vê que a gente vem perdendo profissionais, então a gente vem trabalhando no investimento, né, de capacitar, né, a nossa saúde no estado para que a gente consiga e mantenha a nossa capacidade de diagnóstico no estado. A gente vem melhorando nosso diagnóstico no estado de São Paulo, mas todo mundo sabe que no momento da pandemia realmente teve uma queda significativa, não só para AIDS, como para hepatite, também como para outras doenças. Então, por isso, nós abrimos essa nova possibilidade de capacitar novas pessoas para que a gente consiga manter esse diagnóstico que vem aumentando no estado de São Paulo. A AIDS no estado de São Paulo, eu sei que tem muitas pessoas aqui que talvez ainda não conheçam o programa de AIDS do estado. Nós trabalhamos em rede com todos os municípios, né? Muitos municípios no estado de São Paulo recebem um incentivo para que a gente trabalhe regionalmente no estado. E através dessa rede, né, a gente tem a parte assistencial. Tá bom. Tá lá muito baixo? Bom, e através dessa rede que nós trabalhamos no estado de São Paulo, a gente vem trabalhando com assistência, com vigilância epidemiológica, porque nós acreditamos no estado de São Paulo que o trabalho entre vigilância e assistência é primordial, tá? Então, vigilância em saúde é uma tecnologia que nós utilizamos muito no programa de AIDS. Além dessa parte da parte de capacitação, que nós iremos falar no, nessa capacitação, também tem a área de logística de insumos, né? Nós sabemos que para que a gente consiga ter um bom diagnóstico, seja ele para o que for, a gente precisa ter insumos. E para isso a gente tem que cada vez mais melhorar essa capacidade nossa de logística dentro do estado, tá? Nós temos sistemas. Vários sistemas hoje, tanto para medicamento como para insumos, hoje aqui falando mais na linha de testagem, tá? Em que a gente precisa aprimorar isso dentro do nosso estado. Então, hoje também falaremos um pouco dessa logística e como tentar, né, fazer com que os dados nossos dentro do estado fiquem cada vez mais fidedignos e que a gente consiga passar essas informações a outros níveis da melhor forma possível. Ainda nós temos alguns gargalos no estado de São Paulo, né, em relação à logística e precisamos cada vez mais aprimorar isso dentro do estado. Eu sei que é uma situação difícil porque nós temos dificuldades com o próprio sistema, com o próprio insumo no estado, mas se a gente não se atentar a essa logística, isso fica cada vez mais difícil a gente conseguir até barganhar com outras instâncias em relação aos insumos no estado. Então, eu agradeço a todos que tenham um bom evento. E passo a palavra agora para a Sirlene, coordenadora de hepatite do Estado de São Paulo. Muito obrigado. Obrigada, Alexandre, Karina e Márcia, pelo convite de estar aqui mais uma vez com vocês, né? Eu me considero parte desse grupo,
né? Mas existe um afeto, né, em relação a fazer parte desse grupo. Então, eu sempre agradeço, né, de poder estar, enquanto programa de hepatites virais, discutindo e ouvindo, né, as demandas dos executores, dos GVEs, dos multiplicadores em relação aos testes rápidos, e trazer uma especificidade das hepatites virais, né? Então, como todo mundo sabe, a gente tem, por aquisição do Ministério, uma oferta, né, de teste rápido para os nossos agravos, para HIV, sífilis e hepatite B, hepatite C, e que a gente tem tentado, né, qualificar esse teste rápido na linha de cuidado das hepatites virais. A gente tem um cenário para as hepatites virais, que é uma proposta de um plano de eliminação pela OMS, né, desde 2016, e, claro, uma importância enorme da etapa de diagnóstico no contínuo do cuidado, nessa linha de cuidado, para as pessoas afetadas com hepatite B, hepatite C. Especialmente, né, a gente tem trabalhado com as regiões, claro que por conta da pandemia isso tudo foi adiado, digamos, né, e agora por isso também que a gente novamente está aqui para poder rediscutir questões relacionada ao diagnóstico das hepatites virais. A gente tem discutido muito, né, essa questão da etapa do diagnóstico acontecendo nos territórios. Então, os executores de teste rápido em cada uma das regiões do estado têm um papel importantíssimo em relação a proporcionar, né, para esse território a possibilidade de alcançar as metas da etapa de diagnóstico numa linha de cuidado. Né? Então, é sempre importante, né, o Ministério da Saúde torna o teste rápido como a primeira etapa de um fluxograma de diagnóstico para hepatite B e hepatite C desde 2018, com a publicação da segunda edição do manual de diagnóstico, aquele amarelinho que vocês conhecem. E já vou dar uma notícia, que eu fiquei sabendo a semana passada, que esse manual está sendo revisado, então em breve deve sair uma nova edição, e que ele também, e que nessa nova edição serão incorporadas a possibilidade de outras tecnologias, né? Então, a gente aqui no estado de São Paulo foi convidado para participar de um projeto de uso de metodologia de fluido oral para hepatite C. O Ministério não comprou ainda, mas é uma possibilidade, então, para testar a operacionalização. Então, existem várias questões que se fazem necessárias para uma atualização. Então, em breve, vocês vão ter em mãos um manual novo, né? A gente deve fazer treinamento, não se preocupem, porque a gente vai startar em um processo de qualificar os serviços, né? E com isso, né, com todo esse cenário que eu falo para vocês, fica bastante claro a importância que o teste rápido tem no estado de São Paulo. Pelo cenário em que ele está, né, para todos os nossos agravos, né, não só para as hepatites virais, mas para o HIV e a sífilis, mas também do ponto de vista de capilaridade e a forma como os municípios de São Paulo se organizaram para entender esse teste rápido incorporado nas suas rotinas de oferta quando dá necessidade de ofertar um diagnóstico para esses agravos. Então, a capilaridade no estado de São Paulo é bastante grande, né? O que para a gente é bastante importante, mas também traz uma série de necessidades, né, em relação à questão logística, que era o que o Alexandre estava falando, né? Então, vocês vão ver que quando a Karine e a Márcia tomarem os nossos lugares aqui na mesa, né,
Elas vão realmente apresentar para vocês e discutir questões importantes de logística, né? Lembrem-se que o Ministério da Saúde é quem faz a aquisição. Lembrem-se que existem sistemas que devem ser utilizados para registrar o uso desses testes rápidos, e elas vão falar bastante sobre isso. Como o Alexandre também disse, a gente sabe que tem dificuldades, né? Mas a gente precisa trabalhar com vocês as possibilidades em relação a uma necessidade de atender uma determinações, né, de quem adquire, que no caso o Ministério da Saúde, e também o que nos possibilita aqui na gestão estadual. Então, acho bastante importante, né, que vocês participem, que vocês perguntem. Eu vou continuar aqui com vocês, né? As meninas já me deixaram como função eu pegar as perguntas e no chat do YouTube, então, o que é um prazer. Então, ficarei aqui até o fim com vocês. Por favor, mandem dúvidas no chat, e eu estou à disposição, né? Vocês sabem que nós somos dois programas, né? Mas a gente se conversa muito bem e tem uma relação bastante tranquila, até porque a gente se conhece há mais de quase 30, mas vamos falar mais de 20, né? Então, trabalhamos juntos durante 20 anos, né, com as três pessoas que estão aqui, então é uma questão bastante tranquila. Eu me sinto muito bem estando aqui com eles e podendo estar aqui com vocês. Então, agradeço novamente o convite do Alexandre, da Márcia, da Karina de estar aqui e estou à disposição. Bom dia a todos, aproveitem. Bom dia, pessoal. Então, voltando agora, vamos trabalhar nas questões de testes rápidos, né? Eu queria pontuar, né, a satisfação, olhando ali no chat, de ver a participação tão intensa de vocês e tão diversa. Temos com a gente CAPS, SAIS, CTAs, UBSs, centros de detenção provisória também estão conosco, temos uma diversidade, hospitais, uma diversidade enorme de participantes. Então, lembrem-se que a gente, mais do que tudo, né, gosta de estar aqui com vocês, embora à distância, buscando responder e comentar questões que vocês coloquem para a gente no chat. Infelizmente, não há tempo nem tecnologia suficiente para a gente ter agilmente um bate-papo, mas a forma que a gente tem é ouvir vocês pelo chat e comentar e esclarecer dúvidas que vocês tragam para pertinentes ao contexto do nosso assunto de hoje, né? Claro que a gente vai fazer esse filtro. Então, bem-vindos novamente. Essa reunião, esse evento, ele vai ser gravado. Então, quem não puder assistir agora terá a possibilidade de acessar posteriormente. Então, vamos lá. Hoje, a temática é testes rápidos. Muitos nos perguntaram por e-mail, eu gostaria de esclarecer. Isto não é uma capacitação de executores, que, né? Muitas pessoas têm essa expectativa, que bom, né, que estão buscando a capacitação para poderem executar os testes rápidos e ampliar, sim, o acesso ao diagnóstico no estado. Mas o que nós vamos fazer também aqui é muito importante, porque nós vamos conversar sobre a ampliação da rede, sobre o modelo, né, as diretrizes, né, para a gente ser capacitado no estado. Então, o que que isso implica para cada um de nós profissionais de saúde? E também a questão logística, como foi mencionado, mas esses alguns aspectos que fazem parte da gestão, mas também aí nas unidades que utilizam os testes rápidos. Então, vamos lá, conforme a gente for conversando, vocês vão se comunicando com a gente e a gente vai ficar aqui com vocês até às 11h30. Nesse momento, dividiremos as falas e compartilharemos. A Márcia, que está aqui ao meu lado, que é
a Márcia Fernandes, para quem não conhece, acho difícil, que todos vocês que estão com a gente, a maioria já usa testes rápidos, né? Em algum momento cruzou com o nome dela. Né? A Márcia Fernandes, para o bem, para ela mal. Trabalha aqui no Programa Estadual de STAIDS, é responsável tanto pela logística como a nossa referência técnica no programa, como biomédica que é, e é sua experiência vasta na área de laboratório, para as questões de teste rápido, tá? Eu sou Karina, também trabalho no programa, vocês devem me conhecer bastante em uma certa época do ano, falando muito de campanha e conduzindo a coordenação da campanha Fique Sabendo no Estado. E nós, como o pessoal colocou aqui, somos uma turma meio do Jurassic Park, assim, o pessoal de 20 anos de contato, então vocês perdoem a nossa informalidade, às vezes, né? E a nossa forma já tradicional de conduzir as nossas reuniões, né? De forma bastante informal e tranquila de levar embora aqui num ambiente da Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo. Eu acho que a gente não falou isso, né? Mas nosso programa ele é vinculado ao Centro de Referência e Treinamento em DST/AIDS, acho legal lembrar isso. Que é um programa que funciona dentro de um serviço e muitas das coisas que a gente traz para vocês para discutir têm sido, vamos dizer, entre aspas, testadas com alguns pilotos em experiências da equipe do programa, né? Tanto na unidade quanto em ações extramuros que realizamos aqui no município de São Paulo, tá? Então, por isso, vocês vão ouvir da nossa experiência prática também, além da nossa experiência na gestão. Vamos lá, eu vou compartilhar com vocês um PowerPoint para não sair da linha, não perder o rumo do assunto e para conduzir um pouco o olhar de vocês que estão aí, ou talvez no celular ou no computador, né, passeando por esses temas. Só um adendo, estão perguntando, essa web está sendo gravada? Sim, está sendo gravada. E depois vocês vão receber a nossa apresentação. A apresentação também, e na página do Centro de Referência do Programa Estadual, na página do CIT, também estará disponível a gravação e o PowerPoint dessa apresentação, tá? Então, como o Alexandre colocou, a gente está enfocando hoje o aspecto do diagnóstico da vinculação, tanto do HIV, quanto da sífilis, quanto das hepatites B e C, as hepatites virais, né? E aí, nós estamos no momento da linha de cuidado, então, entre a promoção e a prevenção e o tratamento, né? Sem a necessária facilidade de realização e possibilidade de realização do diagnóstico, não há possibilidade de fazer um tratamento precoce, a retenção, a adesão e depois a cura, dos agravos encontrados, né? Como a supressão viral, que é a nossa meta no caso do HIV. Vamos em frente e vamos falar, primeiramente, por que que a gente vai trazer esse assunto? Nós temos conosco hoje, por exemplo, municípios de todo o estado. Então, para quem não, assim, ainda não está familiarizado, a gente trabalha usualmente com 145 municípios, que são aqueles que concentram, no caso do HIV, os casos de HIV do estado, né? E esses 145 municípios, que concentram, na verdade, muitos casos também de sífilis, e depois a Sirlene pode detalhar mais a questão da hepatite, mas nesses 145 são os nossos considerados municípios prioritários. Mas, para além desses, quando a gente fala do acesso ao teste, nós estamos incluindo todos os municípios do nosso estado, que hoje também participam aqui da nossa web, os 645 municípios nas suas diferentes, com seus diferentes contextos, com suas diferentes situações epidemiológicas, enfim. Então, nós estamos falando com todos. E aí é bom a gente perguntar, mas por que que a gente, então, hoje ainda, por que que sustenta a utilização de testes rápidos? Quais são as principais características dessa tecnologia que a torna tão interessante? Nós vamos aqui mostrar para vocês um slide, já chamando assim vocês para conhecerem um documento que é o Guia Rápido, né? No Guia Rápido do Ministério da Saúde, do Departamento de Doenças de Condições Crônicas e Infecções Sexualmente Transmissíveis, a gente tem um material bem interessante para cada um de vocês hoje que faz testes rápidos, que é o Guia Rápido de Procedimentos de Teste Rápido, tá?
Está ali o link no slide quando vocês tiverem o material. E olhem lá, vamos atentar para as principais características que ajudam muito na ampliação do diagnóstico no estado. Ele é ela é uma tecnologia, a testagem rápida, que é de relativa fácil execução, não precisa de estrutura laboratorial, e a gente pode fazer dentro de unidades de saúde e fora, né? A demanda do diagnóstico cresce a cada dia, não só porque a gente continua querendo atingir aquela meta de que cada pessoa do nosso município tenha feito teste, seja ele de HIV, de sífilis ou de hepatite C e B, pelo menos uma vez na vida, né? Mas, para além disso, para algumas populações, para alguns grupos de pessoas, essa testagem ainda vai ser mais frequente, hoje já recomendada pelo menos 2 vezes ao ano. Eu posso citar como exemplo homens que fazem sexo com homens, profissionais do sexo, pessoas que usam drogas e, por isso, também fraquejam aí na prevenção. Então, para isso, o teste rápido, para esse aumento da demanda, o teste rápido combinado com outras estratégias é bastante interessante. Aumenta a agilidade na resposta com o usuário, porque permite que a gente tenha o resultado no mesmo dia, ajuda a encaminhar melhor as necessidades dessas pessoas, né, para um tratamento, para uma elucidação do seu diagnóstico, e permite que a gente leve essa testagem para locais fora da unidade de saúde onde as pessoas se encontram. Porque muitas vezes, quando elas estão com HIV, ou com sífilis, ou com hepatites, elas não estão sintomáticas, elas estão fora das unidades de saúde. Tá? Daí a importância do trabalho focalizado nas ações extramuros. Eu quero lembrar a todos, né, que, embora a testagem rápida ela seja muito prevalente hoje, e praticamente todos os municípios hoje recebam testes rápidos para trabalhar, a metodologia do teste rápida não substitui a metodologia da testagem convencional. Nós entendemos que as modalidades testagem rápida, testagem convencional, amostra de sangue com amostra de fluido oral, elas são complementares, e elas se prestam a contextos a situações e contextos distintos, mas sempre de forma sinérgica, uma contribuindo com a outra. Então, não há substituição e nenhuma proposta de substituição da metodologia convencional pela metodologia rápida. Os testes rápidos agora já são antigos no estado, né? A gente já tem 16 anos de história, pessoal. Sabe o que é isso? Caiu a ficha agora outro dia, que são 16 anos, Marcinha, que a gente está nessa viagem, é isso que a Silene está falando, desde 2006, quando a gente começa com teste diagnóstico, porque antes disso, quem é velho ainda lembra, quem é antigo, melhor, assim, muito experiente, lembra ainda até do projeto Nascer Maternidades, quando entrou o teste rápido para fazer a triagem na gestante, uhum, né? Então, isso foi, sei lá, de HIV, no caso, né? Uhum. Então, você me lembra, então, essa história tem chão, mas o teste como diagnóstico, que era uma grande novidade, chegou em 2006, e aí, na sequência, vieram engrenando os de sífilis, logo em 2010, o de hepatite B e C, o teste de fluido oral, que foi uma novidade em 2014, e, mais recentemente, o autoteste de HIV, que hoje qualquer um de vocês pode encontrar numa farmácia também, né? Onde a pessoa realiza hoje o seu próprio diagnóstico de HIV, o teste de HIV, o diagnóstico, não, mas pelo menos uma suspeita ele vai encontrar dentro da sua privacidade, da sua casa. Onde é que a gente chegou? Vocês vão ver que o meu gráfico chega em 2019 e não foi à toa. É porque não acrescentaria nada se eu colocasse 2020, 2021 nessa imagem que vocês estão vendo. O que essa imagem mostra? Que de 2013 até 2019, nós saímos de 48% de municípios com pelo menos uma unidade com um teste rápido implantado, para em 639 em 2019, que representa 99% dos municípios do estado com, vou frisar, pelo menos uma unidade com teste rápido no município. É bem pouco, mas a cobertura já chega, portanto, a praticamente 100%, e a gente levou 7 anos para fazer isso.
Tá, mas vamos olhar com detalhe. Então, vamos olhar para HIV, para sífilis, para hepatite B e C. Atingimos a meta para os quatro. Então, nesse quesito, ter pelo menos uma unidade com teste rápido implantada e informada pelo próprio município. Chegamos a, no mínimo, 95% para hepatite B e até 99,1% para HIV. Então, essa meta está cumprida. Quando a gente olha para o perfil dessa rede que está usando o teste rápido, a gente inverteu tudo. Que bom! A gente começa lá em 2010 com praticamente na rede da implantação com 80% sendo serviço especializado, SAI, CTA, algumas maternidades, algum, né, assim. E hoje, olha só, você olha para essa pizza aí na sua tela e você vê que 85% está na atenção básica, que era o que a gente queria, que é o que reflete a realidade da rede, das características da rede do nosso estado. E só 7% são SAIs e CTAs e mais 8% de outros tipos de unidade. Tá bom, então vamos olhar para o estado. Como é que está essa implantação? Tá bacana? Bom, se a gente olhar, tem uma enorme diversidade. Dá uma olhada nesse mapa que você vê aí na sua tela. Né? Onde está mais escuro, tem mais unidades por habitante. Onde está mais claro, tem menos unidades por habitante. Então, por que que também eu usei o mapa de 2019 e não atualizei para 2021? Porque não era necessário. A gente praticamente não teve mudança na rede nesses tempos de pandemia, onde a gente sofreu um impacto que todo mundo já sabe, viveu na pele, nos municípios, o impacto dessa pandemia de Covid, que, no caso da gente, né, para ampliação da rede, deu uma estagnada. Você vê um númerozinho ali na sua imagem? Em 2021, a gente aumentou para 3.952 unidades cadastradas, o que não mudaria em quase nada as características desse estado que eu estou apresentando no slide. Tá? Então, onde está mais claro, é claro, onde tem mais gente, onde tem mais unidades de saúde. Em média, gente, a gente tem uma unidade por 10 mil habitantes. Tá? Então, a gente tem ainda que preencher as clareiras desse mapa, que é onde está muito clarinho, onde realmente a gente precisa ainda ampliar fortemente essa rede de o que utiliza os testes rápidos no estado. Vamos lá. Vamos aprofundar um pouco. Ah, mas está bacana essa implantação? Se eu olhar para o total de unidades cadastradas, que são aquelas 3.952, e essa informação é de dezembro de 2021, então é recente, né? Eu vejo, eu tenho o que informado? Que 3.622, então 92%, tem HIV, teste rápido. Quando eu olho para teste rápido junto com sífilis, eles caminham de mãos dadas. Eu chego a 89,4%. Só que quando eu acrescento as hepatites B e C, eu caio para 68%. Então, já vemos uma questão aqui. Temos necessidade de investimento importante na implantação de hepatite B e C, se a gente pensar que cada unidade deveria dispor dos quatro testes. Não significa, e eu vou deixar, acho que vou falar isso aqui, espero que depois a Silene retome mais para frente, que isso não quer dizer que eu tenho que realizar os quatro testes em conjunto, mas eu tenho que ter a oferta dos quatro testes rápidos na unidade de saúde, a possibilidade de realizar sempre que eu identifico a população adequada, a necessidade de realizar o teste, né, dentro daquela avaliação do acolhimento que eu faço com as pessoas que são atendidas na minha unidade. É o velho papo de sempre. É o velho papo, mas é um papo, né, velho, mas tem coisa, gente, que a gente vai retomar, porque não é mais do mesmo, é porque é necessário falar do mais do mesmo, até que a gente mude, até que a gente consiga atingir uma situação mais adequada, não é não? Aí, quando eu for falar um pouco de Sislog Lab, lógico, não vai caber isso aqui, mas eu sempre mando para a Silene, que eu não consigo entender, por que que o nosso pedido de hepatite B, teste rápido de hepatite B, é sempre maior do que a C? Se é o da C que a gente precisa ir atrás e procurar, né? É por isso que eu disse, é o mesmo velho papo de sempre, né? É o mesmo velho papo de sempre. É, então aqui a gente já está vendo um foco de trabalho para os próximos tempos. E olha assim, agora apareceu uma outra imagem aí na sua tela, né? Quando eu olho o perfil, então, da oferta de teste rápido de HIV nas unidades da rede de atenção básica,
O que é que a gente vê? Ela está ali presente, ela está cadastrada, a cobertura do teste rápido em todas as unidades de atenção básica já está realizada, já está implantada? Não, eu acho que de 100% das unidades que na coordenação a gente tem informação do cadastro delas, que não é a totalidade, 85% só que está dizendo que está ofertando o teste rápido de HIV, tá? Se está fazendo isso para HIV, provavelmente para as outras testagens rápidas também. E quando eu vou ver, a unidade básica com HIV, isso cai para 78%. Então, da rede completa cadastrada com o Estado, eu tenho 85% sendo da atenção básica, e dentre estes 78% tem HIV. Tem disponível teste rápido de HIV. E, por fim, agora, para fechar o panorama, eu vou falar de capacitação, porque se a gente vê que precisa implantar, o único jeito de implantar é capacitando gente, para começo de conversa, né? Depois tem a organização do serviço, montar tudo isso, colocar isso para funcionar bacana, mas a primeira coisa é identificar a necessidade e capacitar os profissionais, né? Olha lá na sua tela, então. Olha o que está acontecendo nos últimos anos, e isso para a gente foi muito preocupante, né? Coisa por coisa. Se você olhar a barrinha laranja, ela sempre sobe, mas nos últimos anos ela sobe menos. Então, o total de gente capacitada, ela vai se acumulando. Verdade, bacana, olha lá. Aqui em 2014 eu tenho 8.800, depois 12, 15, 20, 24, 29, 31, 34. Puxa, 34 mil pessoas foram capacitadas para teste rápido. Bacana. Parabéns para todos nós que conseguimos fazer isso, principalmente vocês aí, multiplicadores, interlocutores regionais, que trabalharam aí de forma descentralizada. Mas vamos olhar outra coisa, então, vamos ver. Número de profissionais capacitados por ano. É aquela barrinha azul clarinha ali, ó. Então, quando você vê 2014, bacana, quase 5 mil pessoas foram capacitadas. Naquele ano. Depois, quatro, três, quando chega em 2020, olha ali, nos últimos anos, ali, 20, 21, caiu muito. 2.600 em 2020, 2021, 2.360, né? Caiu muito. Então, a gente vê que a pandemia bateu forte nesse quesito aí da capacitação. Porque começou outro modelo, a gente teve que rever tudo, se ia ficar à distância, como é que ia fazer, a parte prática tinha que juntar as pessoas, enfim, teve um monte de dificuldade. Aí, vamos olhar por fim, então, quantos profissionais ativos eu tenho no pedaço? Isso é informação dada pelo próprio município, tá? Quando a gente faz o monitoramento anual, junto com o cadastramento da campanha. Então, isso aí, a gente dá uma olhada, profissionais ativos. Ela vai ali naquela coluna azul escura, ela sobe até 2019, 20 e cai em 2021. Né? Então, olha só a queda que a gente tem e volta praticamente para os patamares de 2017. A gente perde uns 4 anos de investimento. Tá? Então, você vê ali naquela linha preta que você está vendo ali, a linha preta diz qual é a porcentagem de profissionais que eu perdi, né, entre aquelas que eu capacitei e que foram, de fato, para o trabalho no dia a dia. No último ano, perdemos 63% para o Estado. Isso é muita coisa. É muita coisa, entendeu? Só isso aí já é um diagnóstico que a gente precisa investir na capacitação de novos profissionais urgentemente. Dá uma olhada ali, então. Retrocedemos praticamente 4 anos. Síntese, fechando aqui para a gente poder entrar em outro assunto. Né? Atinge a meta de 95% para pelo menos uma unidade em cada município, para HIV, para sífilis, para hepatite B, para hepatite C. No caso da atenção básica, a gente ainda fica devendo a implantação de hepatite B e C, essa oferta possível nas unidades, então 32% das unidades remanescem sem hepatite B e C e teste rápido, 10% ainda sem teste rápido de HIV e sífilis, então isso não está fechado.
Quando a gente olha a diversidade no nível de implantação, regiões mais urgentes, com aquelas clareiras que eu mostrei, com poucas unidades fazendo teste rápido pelo número de habitantes, né? Muita gente ainda sem teste rápido por perto das suas residências ou do seu trabalho. Prioridades de ampliação, então, nas GVS mais populosas, com maior número de unidades de saúde. Necessário investimento de implantação, particularmente, como eu falei, na atenção básica. A gente ainda falta com 22% de unidades de saúde da atenção básica sem teste rápido. E urgente resgatar a capacidade instalada de realizar o teste rápido. Tá? Então, primeiramente, a partir da realização de capacitações. A pergunta é, para a gente mudar de assunto, né? Sua unidade, você que está aí ouvindo a gente, implantou teste rápido? Tem 4 testes rápidos na unidade? Eu não quero que você saia dessa web sem saber o que fazer. Você vai precisar implantar, não é verdade? Sim. Hoje em dia, praticamente... Você sabe, mas eu sou uma unidade básica da zona rural, eu preciso ter teste rápido? Sim, né? Então, existem hoje unidades que a gente não vai ter teste rápido como alternativa para fazer diagnóstico? Você acha que tem algum tipo de unidade que está fora dessa parada, Márcia? Não. E unidade móvel? Unidade móvel aí que vai, né? Aí que vai, né? Aí que vai, né? Então é bacana, assim, esse é o recado para você que está assistindo. Então, daqui para frente, assim, a pergunta é como você faz para você... startar uma capacitação para os profissionais que estão aí na sua unidade. Posso sentar do lado e pegar a bula? Então, posso sentar do lado, pegar a bula e ver como é que a minha colega faz e sair fazendo? A gente vai contar para vocês porque que a gente acha que isso não vai funcionar. E tem gente aqui no chat falando que quer capacitação, quando tem capacitação prevista, que está precisando de capacitar e tudo mais. Então, agora a gente vai explicar um pouco como é que é esse esquema da capacitação no Estado, né? Vamos falar um pouco dessas diretrizes, porque todo mundo acha que tem um jeitinho mais fácil de fazer as coisas. Aí nós estamos lançando hoje, né? A gente nem contou para vocês, mas a gente está lançando hoje um documento, pelo menos um resumo atualizado, das recomendações para capacitação de executores de testes rápidos de hepatite, sífilis, HIV, para o Estado. Tá? Não é nenhuma novidade do tipo, mudou tudo. Não. Quem tá trabalhando até hoje, os nossos multiplicadores que estão nos assistindo, os interlocutores, a gente vai avisando, não mudaram as recomendações, elas foram adaptadas e atualizadas para o contexto atual, né? Inclusive para o contexto da pandemia de Covid, que também vai mudando e a gente tem que ter flexibilidade. Vamos lembrar, gente, que quando a gente fala em capacitar para teste rápido, nós não estamos falando só da execução correta do teste, nós estamos falando daquelas 5 condições que a Organização Mundial da Saúde coloca desde 2015, de forma muito clara. Então, quando eu coloco um teste para acontecer, eu tenho que atender essas cinco características. O teste não pode ser feito de forma obrigatória nunca, mesmo quando ele faz parte de protocolos. A gente sempre deve respeitar as condições de privacidade e sigilo do atendimento das pessoas que fazem a testagem. Né? A gente oferece esclarecimento e orientações de forma individualizada, né? Não coletiva. A pessoa tem direito a ter um atendimento individualizado. A gente respeita as normas vigentes de realização dos testes. A gente está falando de manuais diagnósticos, de protocolos, a gente está falando de fluxogramas, a gente está falando da bula de cada teste e da forma correta de executá-los. E a gente também está falando do compromisso da gente levar até o final o encaminhamento das necessidades das pessoas que realizaram o teste. Trocando em miúdos, por exemplo... A vinculação da pessoa que tem uma hepatite, que tem HIV, que se descobre com sífilis, o tratamento da pessoa que se descobre com sífilis, o tratamento da pessoa com HIV, o tratamento da pessoa com hepatite. Então, o exame realizado com teste rápido não termina com a entrega do laudo, só relembrando para quem perdeu esse capítulo, né? E aí, em cima disso, que a gente vai fazer a capacitação.
Relembrando para vocês, para quem está chegando, para quem está aí, entrou nesse universo agora, a gente está, como eu falei, desde 2008 capacitando, né, de forma centralizada no começo. Em 2010, a gente expande essa capacitação envolvendo, então, as nossas regionais, que são os grupos de vigilância epidemiológica na figura do interlocutor de STIs e hepatites, e o multiplicador, né, que vai junto com o interlocutor realizar essas capacitações de forma descentralizada. A partir de 2010, então, isso começa a acontecer. E quem é que são esses multiplicadores? Eles são os profissionais capacitados como facilitadores. Então, já estou diferenciando, né? Capacitados cara... por quem, Karina? Capacitados... Os multiplicadores são? Os multiplicadores são capacitados por nós. Isso. Né? Isso que essa é uma dúvida, porque as pessoas, todas elas se acham multiplicadores. Todo executor então, se acha um multiplicador. Nós sempre somos pessoas que podemos passar conhecimento para outras, mas no caso da formação de executores de testes rápidos no Estado, nós organizamos desta forma. Desde 2010, nós, a coordenação estadual, junto com a coordenação de hepatites, estamos capacitando multiplicadores, que são os professores e facilitadores que atuam no Estado todo. E aí, por isso que a gente investe tanto em atualizar os multiplicadores, em fazer essa rede de profissionais colaborarem e funcionarem como um todo, né? Então, é esse conjunto que capacita os executores, né? Vamos falar um pouco desse modelo. Por que que não é bacana? Por que que não dá certo? Por que que vocês insistem tanto que a gente não pode simplesmente, por exemplo, um enfermeiro capacita outro enfermeiro, o psicólogo capacita o assistente social, enfim, um capacita o outro do jeito que quiser, na hora que quiser, ou nada disso, eu só faço telelab e toco a vida em frente. Vamos falar um pouco mais sobre isso, né, Márcia? Então, os multiplicadores é isso, estamos na sintonia. Quem é que eles são? São profissionais de diferentes categorias, capacitados pelo nível da coordenação estadual. Interessante que eles têm muitas responsabilidades, esses multiplicadores, inclusive aí na sua região, eles são pessoas muito importantes que podem ser a primeira referência técnica a quem você recorre no caso de uma dúvida, de uma coisa do dia a dia, né? Um sonho meu, né, de consumo era ter uma rede de multiplicadores onde a gente pudesse trocar a figurinha e pudesse receber as informações. Então, o multiplicador, como a Karina disse, ele é uma referência técnica para todos vocês. Ele deveria ser a pessoa que conversaria diretamente com a gente quando vocês têm qualquer tipo de problema e não conseguem acessar. Isso aí. Você sabe quantos? Olha, hoje lá, dá uma olhada na sua tela, está aparecendo, né? Nós temos 478 cadastrados. Aí vai meu outro recado para quem está nos assistindo. Você que está aí, é multiplicador? E se você é multiplicador e foi capacitado, não importa o ano, né, de 2010 para cá, você se cadastrou com a gente? Você preencheu um cadastro de multiplicador, onde você conta mais ou menos o perfil do seu trabalho? Porque os multiplicadores, eles não são umas salsichas todas iguais, né? Não é uma fábrica de salsicha. Cada um tem as suas características e aí, na hora de trabalhar, a gente quer conhecer essas particularidades de cada um de vocês e como é que vocês atuam. Então, nesse cadastro, vocês têm a chance de contar isso para a gente, inclusive também dar sugestões de melhora e de adequação nas capacitações. Está aí o link quando a gente divulgar. Se você não se cadastrou, se cadastre. O objetivo da capacitação, para a gente poder discutir se dá para fazer de alguma qualquer forma, você quer passar, Márcia? Você quer falar? Pô, não, pode falar. Pode falar. Eu vou ficar atormentando aqui. Pode. Fica me atormentando? Agora nós vamos trocar de posição. Quem nos conhece sabe que é sempre você que me atormenta. Hoje eu vou atormentar. Tá bom. Vamos lá. Né, Cí? Quando a gente capacita alguém para fazer testes rápidos, a gente está instrumentalizando a pessoa... O profissional, no caso, que não é, a gente vai ver que não é qualquer pessoa, em geral, nas unidades de saúde, são profissionais de saúde que fazem testes rápidos, para as questões teóricas e práticas associadas à realização daquele teste. Tá? Então, considerando fluxograma, norma vigente, contexto, rotina, tudo de forma concatenada, a gente tem que contemplar esse guarda-chuvão todo, inclusive para garantir a rastreabilidade do processo na sua unidade,
o respeito e o compromisso na entrega de resultados de forma ética, empática e resolutiva. Então, quando eu estiver falando isso, eu quero que você pegue o que eu estou falando e coloque, inclusive, na sua vida. Como é que foi a sua capacitação? Né? Você está se sentindo habilitado da forma que isso está colocado aí? O objetivo foi contemplado no seu caso? Quem é que pode ser capacitado para teste rápido? Qualquer profissional de saúde pode ser capacitado para teste rápido. Ah, mas eu não sou profissional de saúde, eu sou membro da comunidade. Eu vou receber uma capacitação específica para realização de triagens de, né, com fluido oral. Isso. Então, é isso, né? Reforça isso aí, Marcinha. Isso. É assim, gente, a gente sempre bateu nessa tecla, desde sempre, eu e Karine, Sirlene e o programa, a Clara, Alexandre, a gente sempre bateu nisso. Por quê? Porque a gente precisa que a capacitação seja feita de uma forma homogênea para todos, para que a gente possa ter uma padronização do nosso trabalho, do nosso serviço. Então, o mesmo jeito que eu faço o teste aqui, vai ser feito lá em Manaus, vai ser feito em Registro, vai ser feito em Araçatuba, vai ser feito em qualquer lugar. Os documentos podem ter uma carinha diferente, mas eles são muito parecidos. Antigamente, quando a gente fazia as capacitações, eu e Karina, a gente não fornecia os documentos necessários para as pessoas implantarem. Isso atrasava um pouco, né, a implantação dos testes. Então, a gente passou a fornecer esses documentos. Então, quer dizer, qualquer pessoa da área da saúde que conheça a capacitação, que conhece o teste rápido, quando pega um documento qualquer, sabe do que está se tratando. Né? Então, por isso que a gente sempre bateu nisso. Então, teoricamente, são profissionais de saúde de nível superior que hoje podem assinar os laudos. São profissionais de saúde que podem ser capacitados para executar os testes. E nós temos profissionais que não são da área da saúde, mas são de áreas afim ou trabalham em algumas ONGs, que também vão poder ser capacitados, mas aí é mais para fazer o teste, os testes, agora chegando o teste de hepatite C de fluido oral, se ele entrar na rede, fazendo os testes de fluido oral, certo? Então, só para frisar assim, eu não sei se às vezes tem confusão ainda, né? Então, vamos lá. Quem faz teste é profissional de saúde. Quem faz teste de fluido oral, né, que não é profissional da saúde, faz como triagem. Né, e o que significa fazer teste como triagem, Karina? Que às vezes as pessoas não entendem. Falam, mas eu faço teste, ele faz teste, por que o meu é triagem e o dele não é? É, vamos supor que eu estou... porque eu não terminei o fluxograma diagnóstico. Né? Então, para quem faz teste rápido, sabe que eu não faço um diagnóstico de HIV, por exemplo, com um teste de HIV. Eu faço uma, isso funciona como triagem, porque eu tenho que fazer outros testes. É. E aí, de fluido oral, porque a gente está falando, mas o teste de sífilis, o teste de hepatite, ele é feito com punção digital, e esse teste não está autorizado a ser realizado por pessoa que não é profissional de saúde. Exato. E vamos deixar claro também que eu posso... eu sou técnico de enfermagem, eu posso fazer teste? Posso. Pode. Né? Eu sou técnico de laboratório? Pode. Posso. Eu vou pedir para você responder então a pergunta da ESF Holtz. Algumas pessoas não estão identificando de onde são, então a pessoa deve saber que a gente está falando com ela. O COFEM aprova a realização de teste rápido por profissionais de nível médio, auxiliar e técnico? Isso é possível no estado de São Paulo? Sempre foi. Aproveitando o que vocês falaram, eu vou começar a fazer algumas perguntas. Sim, perfeito. Tá? Corta mesmo. É, corta mesmo, já entra com a questão. É o que está colocando aí na sua tela. Lê lá. Você pode, inclusive, ver que esse material vai registrar isso. E no documento que a gente está divulgando de recomendações para capacitação, você vai ter os documentos referenciais, inclusive os do COFEM, colocando exatamente isso, que o técnico de enfermagem está autorizado a fazer o teste. A Marcinha falou em laudar. O laudo, não. Quando eu emito o resultado, eu faço o documento registrando este resultado, quem assina esse documento, quem está autorizado pela RDC número 302 a fazer isso, é o profissional de nível superior, aí entram todos que a gente vai mostrar depois, mas são profissionais de nível superior, os técnicos fazem o teste sob a supervisão do profissional de nível superior, no caso o enfermeiro ou o biomédico, esse profissional é que assina o teste realizado pelo técnico supervisionado.
Mais uma pergunta, Karina. Priscila Evangelista, ela já tinha feito no começo, já estava aqui, ela perguntou novamente. Se pode se capacitar o ACS, o Agente Comunitário de Saúde, para realizar os testes rápidos. O Agente Comunitário de Saúde é um profissional de saúde? Para o Conselho de Enfermagem, ele tem que ser auxiliar ou técnico. Então, né? Ele pode ser capacitado para fazer. A questão... O agente comunitário de saúde não é um profissional de enfermagem. Não necessariamente. Então, interessante, a gente tem que... Essa é uma questão complexa. A gente, inclusive, trouxe, Priscila, a sua questão para dentro do programa e vai refletir um pouco mais profundamente sobre isso. Sabe por quê? Porque não é só o caso da categoria profissional, é o contexto. Porque quando a gente fala em agente comunitário de saúde, ou agente que está na rua, que está trabalhando nas casas, junto das pessoas, circulando na comunidade, circulando no território, a questão não é sobre a possibilidade dele realizar, né, ou não esse teste. Ela é mais ampla do que isso. É por como é que eu levo a ampliação da testagem nesse território? Quais são as vantagens e desvantagens de eu levar a testagem para dentro da casa das pessoas? Por exemplo, independente ainda da conclusão de quem é esse profissional que está fazendo isso. Tá? Então, aqui eu vou deixar essa pergunta em suspenso para a gente elaborar melhor, num outro contexto, no sentido de te dar uma resposta de uma proposta mais fechada, organizada aí, conduzida pelo programa e apoiada pelo programa de forma mais homogênea. Há diferentes, é verdade, há diferentes posições e há diferentes preocupações em relação a levar essa testagem para dentro da casa das pessoas. Acho que é deixar bem claro que não é o problema da pessoa ser capacitada para executar o procedimento. O problema não fica em cima só do procedimento, fica em cima de todo aquele contexto do agente comunitário. De realizar uma revelação diagnóstica, por exemplo. Não é o procedimento num ambiente não necessariamente privativo. Isso. Né? Ele é um ambiente privativo daquela família, daquele conjunto de pessoas, mas existem alguns requisitos, vamos dizer assim, para que levar o teste até a comunidade sejam atendidos. Por isso que a gente fala muito mais, Priscila, em ações extramuros, onde a gente organiza a chegada dessa oferta da testagem, já controlando melhor o contexto onde ele vai acontecer. Não para dentro da casa das pessoas, mas para dentro de uma associação, para um espaço público externo, interno, para um clube, enfim, para um lugar estratégico, né, mas de uma forma que proteja as pessoas da revelação ou da sua exposição da sua situação sorológica. Eu queria dizer que as pessoas estão dando várias sugestões em relação ao cadastro, elas vão ser repassadas para a Karine e para a Márcia, tá? São sugestões de incluir coisas, tá? Bastante interessantes, né? A gente não vai responder agora porque elas vão ser analisadas. Que bom. Na sequência, Karina, uma outra pergunta que tem a ver com o que vocês estão falando, o Anderson Fernando, do AMA Jardim São Luís, pergunta se o laudo deve ser entregue apenas por um profissional de nível superior, enfermeiro ou médico. Está respondendo? Hã? Olha, eu acho que... Vamos fazer uma coisa, senão a gente vai ficar só respondendo dúvidas e a gente não vai avançar aqui no nosso documento, né? Porque as perguntas de vocês estão vindo... se a gente avançar no documento, a gente vai responder. Mas eu acho que eu vou só dizer para o Anderson assim, ó. O COREN não autoriza o técnico de enfermagem a fazer a revelação diagnóstica. Então, também tem uma definição do papel de cada profissional, que é do seu conselho. Do ponto de vista aqui dessa rol de profissionais que eu estou colocando para vocês na tela, que é da Resolução 287 do Conselho Nacional de Saúde... é bem antigo, que ele diz o quê? Que esses são os profissionais de saúde nível superior do que a gente tem,
Tá? E esses profissionais, devidamente capacitados, estão autorizados a fazer o processo, inclusive, da revelação diagnóstica. Quanto aos técnicos, a coisa fica a cargo do órgão de classe. No caso que é mais frequente do técnico de enfermagem, houve uma consulta e o COREN não autoriza a realização da revelação diagnóstica pelo técnico de enfermagem. Só voltando aqui nessa resolução, muitos de vocês podem perguntar por que é uma coisa tão antiga, mas é que ela foi o nosso primeiro documento referencial, lá atrás, quando a gente começou a fazer a capacitação dos testes, lá em 2006, 2007, que a Karina estava colocando lá para vocês, a gente utilizou como referência essa resolução para saber quem eram os profissionais que poderiam ser devidamente capacitados e que o Ministério, na época, era o programa de AIDS, o Programa Nacional de AIDS, havia conversado com vários conselhos regionais de classe, né? E onde esses conselhos se habilitaram dizendo que podiam ou não podiam. E o assistente social é o único conselho que não permite que o assistente social realize o procedimento do teste rápido, porém ele auxilia na revelação diagnóstica, ele faz a revelação, vinculação e tudo mais, né? Ele não participa de um pedaço da capacitação. Ele não executa o teste. O restante todo do processo ele participa ativamente. E vocês me ouviram falar RDC 302, é porque essa normativa, né, que rege os laboratórios, que determina que quem assina um laudo, né, está ali por escrito, preto no branco, que quem assina um laudo é um profissional de saúde de nível superior. Então, para definir o que é um profissional de saúde, a gente usou a resolução 287. Exato. Agora, ela autoriza o profissional desse ponto de vista, mas reforçando, é o seu conselho de classe que vai dizer, em última instância, se essa é uma atribuição que você pode assumir. Aí tem gente já perguntando ali no chat, que eu já vi, quem pode assinar os laudos. São essas categorias aí que podem assinar os laudos, desde que seus conselhos permitam. E que a pessoa esteja capacitada, né, gente? E ela esteja inscrita no conselho, capacitada e tudo que, mais. Ela tem que existir mesmo. Que os conselhos costumam... Desculpa te cortar. Não, pode cortar. O que os conselhos costumam colocar, que nem as pessoas falam, aconteceu isso já no passado lá, no conselho de nutricionista, né? Conselho de nutrição. O pessoal falava assim, mas o meu nutricionista não quer fazer a capacitação, aí, mas como é que faz? Eu mesmo entrei em contato com o Conselho Regional de Nutrição e eles me deram a resposta dizendo que sim, o nutricionista pode ser uma pessoa que pode ser capacitada, desde que a função dele, enquanto nutricionista, não seja alterada. Ele não deixa de ser um nutricionista dentro do local onde ele trabalha e ele pode realizar teste, o que não quer dizer que ele pare de ser nutricionista e fique uma máquina de fazer testes. Então, normalmente é isso que os conselhos respondem para a gente, né? Esses profissionais, eles podem fazer o teste, devem participar do processo, mas não podem perder a essência da sua função, da sua profissão dentro da unidade. É mais ou menos como colocar um psicólogo para assinar laudo e tirar ele do atendimento, né, das pessoas. Né? É isso que as pessoas têm que entender. Quem pode? Aquele grupo lá. Mas não é para tirar ele do que ele faz e fazer só isso. Então, olha lá, vamos um pouquinho para frente. Quando eu falo capacitar, a gente está falando em três etapas, né? Hoje, antes isso ficava a cargo de cada um, de cada cabeça. Quando o Telelab foi lançado em 2014, será? Não lembro. Bom, Telelab? O Telelab. Não, o Telelab é mais antigo. Mais antigo. Mas para testes rápidos mesmo, ele lançou. O Telelab teve uma história longa. Sim. Mas para testes rápidos, acho que a história começa mais ou menos em 2014. E aí a gente começa a engatinhar no uso dessa modalidade de AD, né? Não era uma coisa tão presente nas nossas vidas. Mas hoje, gente, o Telelab é obrigatório. Eu vou repetir. Hoje. O Telelab é obrigatório, porque inclusive o próprio Ministério coloca ele como condição mínima de capacitação. Né? Vamos pensar, ali você vai ter os cursos, depois nós vamos detalhar, mas os cursos básicos, né, de diagnóstico de HIV, de sífilis, de hepatite B e C, no caso de lá, hepatites virais, e outros.
e outros, tá? Nós vamos detalhar mais para frente. Então, começa tudo com o Telelab. E Telelab certifica. Certificado fica com você no serviço. O teu serviço tem que ter a cópia dos teus certificados do Telelab, né? Primeira etapa, Telelab. Segunda etapa, bom, acabou? Inclusive, gente, o Telelab é muito importante. Desculpa cortar, aí, porque eu estou lendo coisas ali que estão me dando formiga. Pode formiga falar. Eu por isso pode que eu falar também. Não, pode falar também. Mas não, vai responder. Tá ótimo que você está vendo. Está me dando formigamento aqui. Quando a gente fazia capacitação presencial, a gente falava numa coisa que era chamada, né, de portaria ou manual técnico do diagnóstico. E aí, quando você perguntava nas capacitações que quem tinha lido ou quem conhecia, a Karina até brincava, me virava de costas, tampava meus olhos, falava, não vê, porque ninguém sabe, ninguém vê isso, ninguém lê isso. Não, tem muita pergunta que vocês estão fazendo aqui que está neste manual. Então, o Telelab veio ajudar para a gente conhecer esse manual, porque esse manual, ele às vezes é extenso, normalmente tem quase 80 páginas, né, os manuais, tanto do HIV quanto das hepatites. E as pessoas não têm paciência para lê-lo, mas o Telelab traz pedaços do manual que respondem muitas dessas perguntas que vocês estão falando aqui. Por que chama teste rápido diagnóstico? O que, que tem que fazer? Tem que fazer... Como é que faz? Tem que fazer... Como é que está aqui? Quem que faz... Cadê? Quando é que eu vi aqui? Peraí, notificação, né? Quando que... Se mudou alguma coisa no diagnóstico de hepatite, é o manual que diz isso, gente. Não adianta você ficar perguntando aleatoriamente, a gente ficar aqui falando. Vocês têm que ter uma referência para buscar sempre que você precisar. Essa tua dúvida não apareceu hoje. E é bacana pensar que quando a gente fazia o teste, quando a gente faz a parte presencial, no passado, quando não existia o Telelab, o que, que acontece, gente? Você gasta trilhões e milhões de horas para mostrar o conteúdo do manual. Exato. Então, fica uma coisa, para quem dá aula também, para quem faz o curso, é super maçante, porque você vai no beabá do manual, todo o curso é o beabá do manual. Agora, não. Então, eu acho que a gente avança, porque o beabá do manual, a essência do manual, está no curso, no IAD. E você vai sabe lá, onde achar. Você faz a hora que você quer, do jeito que você quer, no teu ritmo, faz a tua provinha, lança o teu certificado, o básico do manual está lá. Sífilis, está tudo lá. Mas quando você vai para o presencial, que é complementar, você já vai com as tuas dúvidas, você já vai com conhecimento. É claro que a gente tem profissionais também diferentes. Tem gente que já trabalha com diagnóstico na parte do exame convencional, já vai com um monte de conhecimento, mas tem gente que vai mais crua. Então, se você já sabe muita coisa, a hora que você for fazer o Telelab, você vai tirar de letra, faz a prova, tira teu certificado, você já sabe. Uhum. E se você está mais verdinho no pedaço, você faz o curso com atenção, o teu básico está lá. Quando você vai para o presencial, a gente vai para o que interessa na vida real, que é no atendimento, na organização do serviço, na rastreabilidade do processo. Ou seja, a hora que eu começar a fazer o teste lá no meu serviço, como é que eu faço isso de forma que qualquer pessoa possa chegar lá e saber o que está acontecendo, ter registro do que está acontecendo. Se alguém voltar lá e pedir uma segunda via de exame, eu consigo dar, né? Eu consigo saber quem fez, quem leu, quem entregou. Tudo. Eu gasto mais tempo para trabalhar, por exemplo, uma coisa que não está lá no Telelab, né? O atendimento das pessoas, uma avaliação de risco legal, como é que eu faço, como é que eu tenho, qual é o meu comportamento, ele é ético, eu estou preservando sigilo, entendeu? A coisa do atendimento do prático, da prática do atendimento e das diretrizes para esse atendimento. Uhum. Né? Então, acho que já estamos indo nessa linha. Então, tem um teórico complementar e depois tem uma prática. Tem que ter a prática. Tem que ter a prática. Quer dizer, a prática não está no IAD e você precisa saber fazer os testes, utilizar todos os acessórios, parafernália, tudo que vem para cada um dos testes, de forma correta. Né? Porque uma coisa é você ver no EAD do Telelab. Você vê alguém fazendo. Outra coisa é você pegar e você sair fazendo. Que nem perguntaram aqui se existem diferenças entre profissionais para fazer os testes. Existem várias diferenças. É muito mais fácil a gente capacitar gente de laboratório e gente de enfermagem que estão, por exemplo, acostumados a mexer com um conta-gotas, né, do que eu pedir para um psicólogo fazer isso. Ele pode não estar habituado a mexer com conta-gotas. Então, fica mais difícil para ele fazer o teste.
mas tem gente que tem mais afinidade para isso. Então, a prática, ela é obrigatória. Não dá para fazer teste, gente, sem fazer a prática. Você tem que olhar o teste, você tem que mexer com ele antes de você chegar e ter uma pessoa na sua frente, para você dar um diagnóstico para ela. É obrigatório isso, não tem como pular essa parte. Deixa eu só fazer uma observação, Karina. O CTA Tiradentes, a Ceci, enfermeira, eu não sei se você falou em algum momento, eu perdi, você falou alguma coisa em notificação, mas ela diz o seguinte, que ela aprendeu que a notificação de hepatites é realizada mediante resultado de sorologia reagente. Isso mudou? Tem que notificar esse teste rápido reagente? Então, eu gostaria de esclarecer essa questão. Claro. Né? Como eu falei no começo da minha apresentação, no manual de diagnóstico das hepatites virais, existem fluxogramas que falam o que é o diagnóstico das hepatites virais. Isso é bastante importante quando a gente está falando do papel do teste rápido para, inclusive, facilitar o tempo que você leva para fazer o diagnóstico desses agravos. O fluxograma 4 para hepatite C, não me lembro para o B, mas é só pegar o manual, né, Márcia, que é isso, né? Tem que ser um documento que você consulta, né? É muito importante para isso. Ele incorpora o teste rápido como o primeiro teste para identificação de anticorpos no diagnóstico de hepatite C e do HBsAg, do antígeno da hepatite B, para início do diagnóstico de hepatite B. Então, o teste rápido ele tem um papel no fluxograma, que é de identificação desses dois marcadores. A partir do resultado desse teste, existe um desmembramento de ações, como todo fluxograma, para que você possa dizer que aquela pessoa tem hepatite C ou aquela pessoa tem hepatite B. Né? Depois do diagnóstico, deve-se seguir para a notificação quando esse caso responder à definição de caso de hepatite B e C. Uhum. Tá? Então, a gente não pode misturar as coisas. Uma coisa é notificação de caso, outra coisa é diagnóstico. Então, em relação ao diagnóstico das hepatites virais, o teste rápido, ele, tal qual a sorologia, ele ocupa o papel no fluxograma, ele tem um fluxograma específico no manual, que ele ocupa o papel de identificação de anticorpos para hepatite C, identificação de antígeno, um antígeno, são vários, né, para hepatite B, mas o antígeno que é escolhido para o teste rápido é um antígeno que, pela história natural da doença, é o melhor, porque ele aparece muito cedo e permanece em doença crônica por muito tempo, então ele é escolhido justamente por isso. Se eu tenho 10 marcadores, eu vou escolher aquele que melhor possa fazer a identificação dessa pessoa que tem hepatite B. Então, assim, eu acho que as pessoas que fazem teste rápido não devem fazer o primeiro teste rápido se não conhecerem os fluxogramas diagnósticos, reforçando que o que você falou. Por isso que ele perguntava, né? Precisa capacitar? Por exatamente. Isso que precisa capacitar. Então, quando... Por e isso. Tem gente que está falando aqui que o Telelab é ótimo, tal. A gente também acha, né? Nós não estamos aqui falando qualquer coisa contra o Telelab. O Telelab tem um papel importantíssimo, mas não dá para você saber executar um teste perfeitamente... Uhum. Perfeitamente, na melhor capacidade possível, da melhor jeito. Isso é importante? É super importante. Mas existe um antes, existe um depois. Né? O antes é você saber o que você está fazendo, que essa pessoa seja orientada, que você saiba o que você está oferecendo para aquele indivíduo e por quê. Porque você está oferecendo um teste porque aquela pessoa, de alguma forma, precisa ter acesso àquele teste. Por vulnerabilidade, porque é uma população prioritária, porque ela está num programa específico, por exemplo, ela está fazendo PrEP, ela é uma pessoa vivendo com HIV, então, ou protocolos, ou porque ele tem risco. Em resumo, é isso. Não é isso? A gente faz o pré-natal e tal. E um depois, que é tão importante quanto todo o antes a execução do teste, que é, estando com aquele resultado, o que aquele resultado significa? É impossível você fazer teste rápido e não saber o que aquele resultado significa. Então, é bastante importante. E aí eu já também falo uma posição aqui que o Tiago Brumatti, que é de Santo André, colocou,
que sempre é melhor a revelação diagnóstica ser feita pelo profissional que fez a testagem, o acolhimento, né, que tem algum contato, que não seja sempre, como por exemplo, há relato de unidades que repassam para o médico, alguém que não tem um, especialmente quando é positivo. A gente sabe disso, né? A gente já ouviu várias vezes assim, ah, quando está negativo, tudo bem, corre bem, mas na hora que dá positivo, aí bate na porta do médico e passa aquela pessoa para o médico para ele dar o diagnóstico, né? Pode acontecer isso? Sim, desde que a unidade discuta essas questões com a equipe multiprofissional, porque muitas vezes você bate na porta do médico e fala, quem mandou fazer o teste? A gente já ouviu isso, não é verdade? Uhum. Quem mandou fazer? Né? Eu não mandei fazer, então eu não vou dar resultado. Então, assim, é importante que o teste esteja incorporado pela equipe que trabalha naquele local, de uma forma que todo mundo saiba quando que esse teste vai ser oferecido. Que ninguém seja pego de surpresa, por exemplo, quando você pede ajuda de um outro profissional para estar junto numa revelação diagnóstica, que eu acho que é uma possibilidade. Né? A gente já viu isso, né? Especialmente quando você vai fazer o T2, né? Que você está ali numa situação, especialmente para o HIV, que você está dando o diagnóstico. Né? Para as hepatites ainda tem uma nova etapa, que é a realização da carga viral, mas o HIV você diz para ele. Né? Uhum. Você não fala para ele, eu acho, você fala, você tem, uhum. Você faz o T1 e faz o T2. É, você foi muito clara, vou chamar, ter uma retaguarda de outro profissional, sim, agora, criar um fluxo em função de resultado, sim, do exame, não, ah, os casos positivos vão para a enfermeira, isso. Os casos negativos vão para o assistente social, não, que esse tipo de definição de fluxo não faz o menor sentido. Exatamente. Você desqualifica, inclusive, uma categoria, você fala, imagina, esse aqui pode imagina fazer um isso. Cara ali esperando que ele vê que não, os outros recebem e ele fica esperando o médico chamar. Ou achar que é próprio do psicólogo, isso. Porque as pessoas choram, porque elas se desesperam, isso. Então é só o psicólogo que vai dar o resultado. Então, que está capacitado, isso que é interessante, está capacitado para dar um resultado de HIV, de sífilis, de hepatite, não é específico de uma categoria profissional, faz parte de um campo de atuação, e daí a importância da capacitação, inclusive prática, dessa etapa do processo. Ah, mas todo mundo tem que fazer isso? Não, aí vocês também podem, a definição dos papéis dentro de uma equipe multiprofissional é do serviço, então é só fazer a distinção do que a gente está falando aqui. Voltando no Telelab, eu queria pontuar para vocês, então, aqui na tela, que a gente recomenda fortemente a realização de 1, 2, 3, 6 telelabs. Esse é o pacote mínimo que a gente está colocando para vocês, tá? Uhum. Então, esses 6 telelabs são 6 certificados que a pessoa que vai fazer o teste rápido precisa ter, tá? E isso é organizado e é realizado aí pela própria pessoa e depois ela apresenta o certificado para quem vai fazer o complemento, tá? Aqui a gente tem um hall de conteúdo só para mostrar para vocês que a gente precisa de fato de uma complementação e isso tem uma carga horária, tá? Eu vou passar agora a discutir com vocês mais do que a complementação da capacitação, que diz respeito a... Só vou voltar lá para pontuar para vocês. O contexto, uma coisa que eu queria só pontuar do que foi falado aqui anteriormente. Por que que é importante complementar? A gente teve gente aqui de UBS... Gente de AMA, gente de CTA, cada lugar desse, gente, tem uma população, uma característica dessa população e especificidades no atendimento, a maternidade, o pronto-socorro. Então, quando eu for fazer uma capacitação, eu preciso ver no meu contexto de serviço como é que essa testagem vai entrar, não é? Uhum. Provavelmente é muito diferente o que uma pessoa precisa aprender quando vai trabalhar na maternidade do que aquela que está no AMA, do que aquela que está no CTA. Sim. São populações diferentes com necessidades de avaliação de risco específicas e condução específica para cada caso. Então, mais uma razão para a gente ter a complementação do Telelab de forma voltada para a necessidade daquele profissional. E agora eu vou descansar um pouco, Marcinha, eu vou deixar você falar da parte prática. Então, vamos lá, gente. Na parte prática, como eu disse agora há pouco, a gente precisa conhecer os kits, conhecer os acessórios, manuseá-los e fazer o teste para ver se eu faço de forma correta. Como é que eu sei sobre tudo isso? Isso tudo tem uma bula, todos os kits têm uma bula. E toda vez que vocês vão fazer essas capacitações, vocês têm que frisar para as pessoas
que elas têm que olhar a bula sempre, não importa se a caixa é a mesma, se os acessórios são os mesmos. Às vezes, as firmas podem modificar o procedimento do teste e não informar na caixa. Então, você tem que, obrigatoriamente, ler a bula. E a outra coisa muito importante é que a gente não pode mudar a bula por mais conhecimento técnico e experiência profissional que eu tenha. Eu tenho que executar o teste do mesmo jeito que está escrito na bula. Eu não posso inventar nada. Isso vocês têm que passar para as pessoas, porque, às vezes... lembra daquela brincadeira infantil de telefone sem fio? Você começava falando uma frase, né, que tinham 10 palavras, quando chegava na última pessoa só sobrou uma palavra que não era nenhuma das 10 que a gente começou, né? Então a gente tem que lembrar muito disso, né? Você não pode inventar, você não pode mudar, você não pode achar que achismo, então piorou. Você tem que fazer aquilo que está escrito na bula. As pessoas, elas vão ter que treinar, vão fazer testes em tubo. Por que em tubo, Márcia? Porque no tubo ela vai poder mexer com os acessórios dos kits. Ela vai poder conhecer todos os acessórios. Depois que eu me habituar com a pipeta, com a lanceta, com a alça, seja lá o que for, aí sim eu vou fazer, dentro da nossa capacitação prática, a testagem em punção digital, que é o que a gente recomenda para vocês fazerem, porque aí... a gente não gasta nada, porque uma vez que o Ministério compra os kits e repassa para a gente só vai ter o trabalho de fazer o teste, não vou precisar gastar tubo, não vou precisar gastar seringa, não vou precisar gastar nada. E é a forma que a gente recomenda para ele ser mais rápido possível, desde que para você fazer pela punção digital, por isso que ele chama teste rápido, né? Então, a parte prática envolve tudo isso. E agora, a gente também tem que lembrar da parte do COVID. Né? O COVID trouxe algumas coisas para a gente que a gente vai ter que incorporar. Por enquanto, a gente vai ter que continuar usando máscaras para fazer testes, toda aquela parte que vocês já conhecem, que eu não vou ficar aqui me detalhando, certo? Como a Karina mesmo falou, a gente tem que ver quais são os contextos da capacitação, quem são as pessoas que a gente está capacitando, para a gente poder ver quais, como é que elas vão usar toda aquela documentação. Na parte prática, é legal vocês acrescentarem todos os documentos, a folha de trabalho, o laudo, deixar as pessoas brincarem um de dar laudo para o outro, para ver qual que é a dificuldade. A primeira vez que a gente fez isso, essa brincadeira de troca de laudos, a gente viu como era importante as pessoas se sentirem na posição de estar recebendo um teste positivo ou de ter que dar um teste positivo, um teste reagente, né? Então, é muito importante isso, certo? É interessante isso, né? Que a gente fala a parte prática, a pessoa acha que é só furar o dedo e pingar no cassetezinho e o tampão e esperar reagir. Quando a parte prática do atendimento vai muito além disso, né? Exatamente. O pessoal acha que quando a gente fala em documentação é coisa supérflua. Não, faz parte do seu dia a dia ter. É importante, é necessário você ter a documentação que permita você ter rastreabilidade e registro correto, sim, né? Sim, porque você pode ser acionado, alguém pode te acionar judicialmente por qualquer razão, ou porque duvida do seu resultado, ou porque foi em outro local e fez deu outro resultado, ou porque achou que você não foi ético dando um resultado. Tem uma série de situações que você pode ser acionado. E aonde você vai poder se explicar é se você tiver toda essa rastreabilidade no processo. Não é isso? Pois é. Vamos lá. E aí, gente, na parte prática também, com a vinda do COVID, a gente também viu que às vezes as pessoas não conseguem fazer uma parte prática, mas conseguem trazer algumas pessoas para ficar dentro do nosso serviço, participando do serviço e ajudando a gente, fazendo teste, acompanhando numa revelação diagnóstica e tudo mais. Tudo isso vocês vão organizar nas regiões de vocês com a ajuda do nosso amigo interlocutor do GVE. Ele é uma pessoa extremamente importante, porque é ele que vai fazer isso. E como muitos de vocês já conhecem, muitos já fazem. Isso não é novidade para ninguém. O que a gente está trazendo aqui para vocês é um documento referencial para que a gente continue fazendo as capacitações e talvez capacitações mais ágeis ou menos ágeis, vai depender do contexto de cada um. Porque a vinda do COVID trouxe as webs, trouxe essa conversa via web, via computador, e que a gente pode fazer uma capacitação assim. Então, desde que a pessoa apresente os certificados do Telelab, você pode fazer por web toda uma outra parte, e depois você vai para a parte prática, que é onde envolve não só o procedimento do teste, mas o preenchimento de toda a documentação, revelação diagnóstica e vinculação. Uhum. Certo? Isso aí. Por fim, gente, e aí? E como é que eu faço essa certificação? Muita gente tem dúvida, né? Uhum.
Essa é uma grande dúvida. Logo de cara, quando a gente começou, já começaram a perguntar ali, né, Cícero? É. Porque você vê que é um conjunto de certificados. Você tem o certificado Telelab, você vai ter o certificado que nada mais é que a comprovação da realização da parte prática, que pode já incluir a complementação que vocês receberam do Telelab. Então, depende um pouco do modelo. Então, vamos lá. Eu vou dar um exemplo. Eu estou no grupo de vigilância, eu trabalho em equipe, tenho interlocutores e os multiplicadores. Esse conjunto de pessoas vai modelar uma capacitação que eles vão oferecer, que tem variações. Como que ele vai fazer isso? Ele vai fazer o que pedaço à distância? O que vai ser presencial? E aí, nessa modelagem da capacitação, entra a certificação. Mas, em última instância, ao final, ao fim, ao cabo, quem certifica é esse conjunto, interlocutor regional mais multiplicador. Principalmente se a gente está falando das capacitações que a gente espera que sejam regionais. O que eu estou dizendo com isso? Que dê conta da necessidade de mais de um município. Porque, às vezes, o município tem uma ou duas unidades, não tem sentido eu ter uma capacitação específica para o município que precisa capacitar, que está com a necessidade de capacitar um ou dois profissionais. Então, importante que sejam capacitações que atendam às necessidades da região. Então, quem é que certifica, ao fim, ele vai fornecer um certificado dizendo essa pessoa fez os telelabs, preencheu, tem esse requisito preenchido e também fez a parte prática e está habilitado para fazer os testes SAPs. Quem vai dar essa palavra final, essa certificação final, é o interlocutor mais o multiplicador. Tá? Caso a capacitação tenha sido realizada em um único município, então essa certificação vai ser compartilhada com a coordenação municipal por conta da especificidade de envolver apenas os profissionais de um único município. Lembrando que os certificados têm que estar disponíveis no serviço, porque o serviço tem que ser capaz de provar que os seus profissionais estão capacitados para realizarem o teste rápido, mediante qualquer questionamento que aconteça. Então, isso é uma necessidade. E os GVEs, a instância regional, é quem possui a relação de profissionais capacitados naquela região. Então, nós, da coordenação central, não temos o controle. Nós tínhamos antigamente, quando nós fazíamos. Que agora são 30 e tantas mil pessoas. Quando a gente fazia as capacitações, a gente tinha. Agora a gente não tem mais. Então, agora, quem controla, quem acompanha, quem guarda esse registro é a regional, que realiza as capacitações, que, portanto, tem os arquivos e tem a relação dos profissionais capacitados, que agora já somam mais de 35 mil. Né? Ok? Então, vamos lá. Agora... Antes de você chegar aí, o que a gente está trazendo aqui para vocês é um resumo do nosso documento. É. Vocês têm algumas dúvidas que vocês estão perguntando aqui no chat, que a gente não vai responder agora, porque está lá no documento, tá, gente? Só que é um resumão desse documento que a gente está trazendo para vocês, que muitos multiplicadores já conhecem, que conhecem uma boa parte desse documento nosso. Né? O resumo disso tudo é... Essa é a política estadual, e tem sido assim, não mudou nada, tem sido assim desde 2007, onde a gente valoriza a parte prática, a necessidade da prática. Então, isso desde que a gente fazia só treinamento presencial, sempre houve teoria e prática. O conteúdo, praticamente, que vocês estão vendo ali também não foi estendido, ele é o conteúdo desde o princípio dos tempos. O que mudou foram as formas de trabalhar pedagogicamente esses conteúdos. Exato. Tá? Nós aqui, vocês veem que é possível fazer, porque nós aqui que estamos aqui não somos pessoas especializadas em estratégias pedagógicas, nada disso. O que a gente está tentando é atualizar de forma que seja viável de fazer, né, por todos aí no Estado. Exato. Mas... Deixa eu só fazer uma observação, Karina, que alguém colocou aqui no chat, né? Que se essa certificação com tantos cursos no Telelab, mais a parte prática, não seria um problema para ter pessoas que fazem teste rápido. Não, tem que ser uma solução. Né? Não é possível, por conta de
facilitar, digamos, de alguma forma, diminuir o treinamento para facilitar ter mais gente fazendo teste rápido, né? A gente está desde o começo aqui falando da importância que tem o teste rápido nos fluxogramas de diagnóstico de quatro agravos, que, claro, não é puxando a sardinha, mas são agravos importantíssimos, inclusive do ponto de vista de impacto que causam na vida das pessoas, né? Então, um exame mal executado leva a um resultado que não é um resultado fidedigno à situação sorológica daquela pessoa, seja para HIV, para sífilis ou para hepatites virais. Então, neste caso, né, mais nunca deve ser visto como um dificultador, mas sim um cuidado. Né? E não é mais que isso, Silene, sabe por quê? Que eu queria dizer que é mais do que um cuidado, isso foi construído com uma prática. Isso. Né? Nós começamos a implantar e a capacitação foi se adequando por causa das dificuldades encontradas. Exatamente. Então, quando a Marcinha diz assim, não tinha documentação na capacitação. Aí todo mundo paralisou, pelo contrário, não se conseguia implantar nada. A gente ficou um tempão sem implantar nada, porque ninguém sabia como... Ah, mas assim, você tem que construir o seu POP, você tem que saber como é que se registra isso. Mas como que eu faço isso, Márcia? Mas que documento que eu uso? O que, que eu preciso? Então, foi para ajudar a implantação. Exatamente. Que esses conteúdos começaram a entrar na capacitação. Então, isso é importante, não é? A gente não está aqui... Lembra que eu falei? Nós estamos lá no serviço, nós estamos falando de uma experiência prática, inclusive com os regionais. Exatamente. Tudo isso foi discutido em reunião presencial regional. Nós fomos inúmeras vezes para as localidades conversar e discutir. Então, isso que a gente está falando aqui hoje não foi definido, primeiro, descolada da realidade regional e municipal. Apesar de tudo isso, nós temos enfrentado processos de busca de melhora de qualidade, que a gente tem dificuldade no estado todo e que nós temos a responsabilidade de responder. Por quê? Porque testes rápidos têm que ser confiáveis. Não é isso que eu ia falar. Não é quantidade. Não adianta eu ter 100 mil executores e eles não fizerem, nenhum deles tiver algum pingo de qualidade para fazer o teste. O objetivo é qualificar e não banalizar. Exatamente. Né? E economizar dinheiro, porque vocês lembram, há uns anos atrás, que havia municípios que para cada teste rápido realizavam uma sorologia. Sim, e que os profissionais diziam? Não. Tudo bem, você fez o teste rápido, mas... Não dá para confiar. Você espera, porque tem que fazer outro para o laboratório. Eu vou fazer um laboratório que aí sim vai valer. Então, porque isso gera gasto. Isso. Não tem fundamento. Aí sim você tem uma gera tecnologia. Um problema individual, né? Para aquele cara que não sabe se tem ou não tem. O que não é verdade, porque se você garantir o processo, seguir o que está no fluxograma, usar o teste, que é o teste que está aprovado pelas agências que devem aprovar o teste, no que diz sentido no que diz respeito à sensibilidade e especificidade, o que tem que ser dito para esta pessoa, né, é que ele tem tal coisa, e que dali para frente é o que tem que ser feito. Exatamente. Não que o teste não é esse válido. Teste rápido. Isso. Vamos fazer um agora que vale mesmo. Então, isso. Gente, resumindo, tudo que está sendo proposto aqui, vocês foram ouvidos para fazer isso. Vocês, eu digo, instância municipal, regional. Nós temos uma experiência disso de mais de 10 anos, tem funcionado, porque tem respondido à necessidade. E lembrem-se também que antigamente haviam capacitações específicas. Uhum. Sei lá, tipo, eu vou entrar com o teste de rápido de HIV ou de hepatite no pronto-socorro ou na maternidade. Então, havia toda uma capacitação paralela sobre o protocolo da transmissão vertical, sobre o diagnóstico da hepatite. Enfim, para cada contexto tinha uma capacitação paralela. Uhum. Então, isso que parece uma exigência a mais aqui, na verdade, já estava sendo feito. Uhum. Só que de forma desorganizada e desarticulada. Uhum. Bom, eu posso trazer um assunto? Vamos, que nós estamos já avançando. Falta 20 minutos. A pergunta é, tua unidade já tem Syslog Lab? Já usa Syslog Lab? Não assusta, hein? Mas essa pergunta tem a ver com cada um de vocês. Não, eu não uso, e daí? Não uso. Pois é, nós estamos aqui para contar.
Essa talvez seja uma notícia importante, que agora essa implantação é provável que tenha que acontecer, né, Marcinho? Sim. O processo começou. Já tem gente falando aqui no chat que não tem teste, que isso que é aquilo. Ok, vamos começar da parte do teste e de onde a gente... Para a gente ter teste, né, o Ministério, quem compra, o Ministério da Saúde, né, na pessoa, digamos assim, do DCCI, é que adquire os testes rápidos, repassa aos estados, que repassam aos municípios e às unidades. Esta é a obrigação deles. Ah, mas nós não temos teste rápido. Ok, mas não importa. Isso é uma coisa pontual. Nós estamos nesta brincadeira há 15 anos, 16 anos, né? Eu e Karina. Cita quanto tempo nessa brincadeira? Aqui no programa de hepatites? Quase 7 anos. 7 anos, né? Então, a gente nunca teve esse tipo de falta que a gente está tendo agora. Então, não é uma coisa corriqueira que acontece direto, é uma coisa que aconteceu agora, e a gente até tem algumas explicações para dar, outras a gente não tem explicações, então não adianta ficar botando aqui no site que não tem o teste, tem que priorizar a maternidade, que isso aqui, nós não vamos falar sobre isso aqui. Aqui não é o momento para isso. Não, nós vamos falar aqui agora do que a gente precisa ter para poder solicitar os testes para o Ministério de forma correta e adequada. Não, é que, inclusive, assim, há problemas, há, né? As priorizações terão que ser realizadas? Sim. Não, a gestão tem que... Isso faz parte da gestão, né? Ter problemas e saber priorizar a utilização desse insumo. Mas, antes disso, a gente precisa saber como é que a coisa... como é que o jogo joga? Como jogar o jogo quando está tudo normal? E não está tudo normal, porque eu mostrei aqui que tem 30% ainda de municípios do estado de São Paulo, 199, que nem nunca ouviram falar, não estão no no Sislog Lab. Então vai antes daquilo que está escrito ali. Ó. A gente vai começar... Não, voltamos lá no Sislog Lab. Quem não conhece o Sislog Lab... Ele começou em 2014, nós estamos em 2022. E nesses oito anos, a Karina está trazendo um dado, que a gente pegou esse dado ontem, né, de que 199 municípios não aparecem dentro do Sislog Lab. Os outros, gente, estão lá dentro, não quer dizer que estão preenchendo. Não. Então, 446 estão no Sislog Lab, né? Ou no âmbito municipal, já com as suas unidades, ou são unidades de municípios menores penduradas, conectadas no GVE, mas estão lá no Sislog Lab, eles existem. Não significa que eles preencheram no mês passado. A Marcinha estava trazendo um dado que esse mês, por exemplo, tem um preenchimento de 400 e poucas unidades. 460 unidades. Então, o que é 460 unidades no universo? Que tem cadastrado, unidades cadastradas dentro do Sislog Lab, nós temos 1.340, que eu falei, né? Foi. 1.340 não. Unidades cadastradas. É, 460 de um total de 1.400. 1.400, mais ou menos isso. 1.400 unidades cadastradas. No mês passado, apenas 460 responderam dentro do Sislog Lab. Então, gente, é assim, o Sislog Lab ele existe desde 2014, eu preencho o Sislog Lab desde 2014, as nossas solicitações, as nossas informações de testes executados são colocadas por mim dentro do sistema, né, desde 2014. Os GVEs entraram numa sequência bem próxima de 2015 e 2016, começaram a preencher, nem todos preenchem até hoje, certo? E aí a gente sempre usou uma planilha de solicitação, de informação de testes utilizados e uma planilha de solicitação de kits. E sempre foi dentro desse esquema aí, né? As unidades, quaisquer que sejam elas, maternidade, UBS, CAPES, pronto-socorro, SAI, CTA, informam a sua necessidade de testes para os municípios ou para os GVEs. Quer que eu vá lá na imagem? Não. Não. Deixa, lá mesmo onde eu estava, lá atrás, no verdinho. Esse, olha lá. Eu estou indo de baixo para cima. Tá. Informam para os municípios ou para os GVEs. Os GVEs informam para a gente, Coordenação Estadual de São Paulo, que englobam as duas, hepatites e HIV e sífilis. A gente faz aqui uma grande planilha e encaminha esta planilha de solicitação para o DCCI, que é o Departamento de Doenças e Condições Crônicas e Infecções Sexualmente Transmissíveis, que fica dentro do Ministério da Saúde, que é quem adquire esses insumos.
Na volta, o DCCI encaminhava antigamente tudo para a coordenação estadual de IST-AIDS e a gente repassava aos GVS e aos municípios. Agora, pelo número de quantidades, pelo número de unidades capacitadas, né, de gente fazendo teste, isso não é mais possível. Então, de um tempo para cá, o DCCI faz a entrega diretamente no GVS e até em alguns municípios, para ajudar o GVS, né, aqueles municípios grandes ajudam o GVS com os seus almoxarifados. E volta ao contrário, vai distribuindo lá para os municípios e para as unidades. O que a gente precisa entender do Sislog Lab, porque o Sislog Lab, pode passar, a gente vai ter que ter um grande almoxarifado, certo? Que é o do Ministério. O Ministério repassa isso para a gente repassa para os GVS, que repassam para os municípios, que repassam para as suas unidades. No cadastramento do Sislog Lab, existe uma logística de almoxarifados, né? Então, quem recebe o teste é um almoxarifado. As pessoas, às vezes, ligam para mim e falam assim, mas eu não tenho almoxarifado. Almoxarifado não é um grande espaço, um galpão imenso, onde eu tenho várias coisas. Ele é um almoxarifado, sim, mas o meu almoxarifado pode ser uma sala, pode ser um armário que eu tenho lá, onde só guardo todos os testes. Então, quem distribui, quem repassa kits para outras unidades tem que ter almoxarifado dentro da lógica do Sislog. A gente podia pensar diferente, né, Marcia? É a instância que guarda, né? Que guarda e que repassa. Então, em vez de pensar pensa no tamanho do armário. Todo mundo tem um armário. Uhum. O Ministério tem um armário grande, o GVE tem um outro armário, o município tem outro armário. Tem GVE que nem armário tem, né? Guarda no corredor e pede para todo mundo ir buscar, porque não tem lugar. Mas no sentido de que todo mundo tem uma instância de armazenamento. É um pode lugar ser o lugar, não importa, mas você vai preencher o Sislog Lab. Então, essa é a lógica desse sistema, entendeu? Quem recebe para distribuir tem que ter um almoxarifado, porque as pessoas falam para mim, mas eu não quero um almoxarifado, mas tem que ter. Infelizmente, é a lógica do sistema, senão não funciona a lógica do sistema. Tá? Então, esse lugar onde eu recebo e distribuo chama almoxarifado dentro do sistema. Que não é, muitas vezes as pessoas falam assim, não, mas é o CTA que distribui. O CTA não distribui. O CTA executa testes, tem lá todo o serviço do CTA. O problema é que o CTA fica junto com o programa ou fica junto com uma vigilância e aí ele recebe enquanto programa e vigilância, não enquanto CTA. Pode ser a mesma pessoa que faz tudo, é o mesmo lugar que faz tudo. Dentro do sistema isso é tudo separado. Deu para entender? É, mais ou menos como se fossem várias fantasias, e cada vários papéis, né? Na hora que eu estou na frente do computador, eu visto o chapéu de almoxarifado. Almoxarifado. Aí eu tiro o chapéu do almoxarifado, agora eu visto o meu chapéu serviço. Isso muda no sistema, cada coisa tem um chapéu diferente. Muda a lógica. Eu sou várias pessoas lá, né? Exato, muda a lógica do sistema, que é isso. A partir do momento que a gente consegue entender isso, fica até mais fácil, porque tem gente que fala assim, mas é muito difícil esse sistema. Ele foi pior já, ele está bem melhor. Mas a lógica dele é essa, entendeu? A gente tem que entender a lógica dele para poder mexer com ele. E a gente vai ter que começar a mexer com ele agora, a partir do próximo mês, do mês de junho. Eu não vou mais aceitar as planilhas e depois colocar os dados. Por aqui, ó. Né? Eu não vou mais aceitar as planilhas e colocar os dados dentro do sistema. Eu posso até receber planilhas, eu vou aceitar as planilhas, mas eu não vou pôr mais dados dentro do sistema, eu não posso mais. Eu vou ter que... A gente vai ter que implantar isso no GVS, nos municípios e nas unidades. Obviamente que a gente não vai conseguir isso de hoje, 13 de maio, para o dia 1º. Mas, minimamente, dia 1º de junho, no dia... Né, no dia 1º de junho, os GVS, todos os GVS terão que preencher o sistema com os dados da sua regional. Aqueles municípios, aquelas unidades que já preenchem, vão continuar, não tem que parar nada. E a gente vai ter que ir acrescentando as outras aos poucos. Então, vai ser um trabalho difícil, mas a gente vai ter que fazer. Deve ter gente já ou querendo fugir ou arrancando os cabelos, mas vamos voltar. Vamos voltar para a gente esclarecer do que a gente está falando. Então, a primeira pergunta que eu quero fazer para vocês, ó, vamos lá, vocês estão me ouvindo, né? Vocês estão ouvindo a gente, presta atenção. Então, a primeira coisa que eu pergunto, como é que a sua unidade hoje dimensiona o
O que precisa de testes todo mês? Então, a primeira pergunta é, para pensar. Eu trabalho lá com o teste errado. Como é que eu defino quanto de teste eu quero por mês? Todo mundo sabe responder isso? Eu acho que as pessoas não sabem. Eu acho que tem. Você que aí que faz o teste, você que está na unidade básica, no AMA, no pronto-socorro, como é que vocês dimensionam isso mensalmente? Porque todo mês alguém, mesmo que não seja você, alguém tem que informar, né, outra instância... Quanto vocês querem de teste? Uhum. Bom, outra pergunta. Essa unidade, esse município, ele informa, né, nessa dimensionamento, você informa, você sabe o quantitativo de testes que você realizou? Porque a gente está entendendo que se eu sei quanto eu quero, subentende-se que você deveria saber quanto você fez, né? O que não é verdade na prática, que é isso que a gente vai falar depois. E aí, a partir disso... Você sabe quanto, em média, você gasta, você usa de teste por mês? São três perguntas, gente, que todos vocês têm que saber responder. Uhum. Se eu estou no CTA, eu tenho que saber isso do meu CTA. Se eu estou no município, eu tenho que saber isso do conjunto das minhas unidades. Isso é a base para fazer essa logística funcionar mais ou menos... Através do Syslog Lab. Ótimo! Perfeito, porque você... Imensamente feliz. Você forneceu essa informação. Vocês estão vendo aquela balança ali? Aquilo ali é nossa vida há anos. Vocês veem que o número de testes realizados está ali, ó. Levezinho, levezinho. E o número de testes solicitados está ali, pesadão, pesadão. Isso na vida real, gente, é assim. O número de testes solicitados... Hoje, ele é tipo, nem quantas vezes mais, quer dizer, se a gente pegar, são 100 testes solicitados, eu informei no máximo 20, 30. Ontem, tem sempre uma defasagem. Ontem a gente estava conversando e eu estava mostrando para a Karina, para ela entender o que, que a gente precisava dar de recado. Por isso que eu falei para vocês, nós não vamos falar de falta de kit agora aqui. O que eu preciso que vocês entendam aqui é... A gente tendo uma vida normal de kits, o que a gente precisa informar para a gente poder continuar tendo a nossa vida normal dentro do serviço. Fazendo extramuros, fazendo campanhas, fazendo tudo que a gente sempre fez. E onde eu estava mostrando para a Karina, é lógico, não vou ser antiética e falar quem era, mas, por exemplo, eu recebo várias planilhas de vários lugares, não é só dos GBS, eu recebo de municípios, de unidades e tudo mais. Eu mostrei para a Karina. A informação que a gente tinha de testes era de aproximadamente 150. Quantos que a pessoa estava pedindo para o próximo mês? Mais de 1000. Vocês, em sã consciência, que fazem aí, alguns de vocês fazem distribuição de coisas, quaisquer que seja, precisa ser teste. Se eu falo para você que eu tenho um gasto de 150, sei lá, 150 agulhas por mês, mas eu quero que você me dê todo mês 1000 agulhas, você vai me dar? Não. Por quê? Se eu estou pedindo 1000. O que você vai fazer com as outras? Não, e onde estão as outras? Onde estão as outras? Por que você vai ficar com 1000 e o outro que usa 1000 vai ficar com 500 porque eu não vou ter para suprir quem precisa? E é isso que está escrito. O Ministério está dizendo também para a gente, porque todo mundo fala, isso aí é história. Elas estão falando isso faltar. Desde 2014, não vão deixar faltar, não. Tempos são outros, né, pessoal? Não preciso nem falar. Tempos são outros. E aí eu olho lá e digo assim, eles estão já avisaram, o recebimento dos kits vai ser dimensionado a partir da média do último trimestre. Tem gente, também não vamos citar aqui, mas tem casos concretos que se isso for a ferro e fogo para o mês que vem, vai ficar sem nada, porque não tem informação. Agora, o que está acontecendo? Por que que não tem informação? Então, o que que a Marcinha estava falando que eu queria falar para vocês? O GVE está com a corda no pescoço. O GVE precisa usar o Syslog Lab. Mas o GVE vai conseguir cadastrar todas as unidades até dia 1º de junho? Óbvio que não. Ninguém é louco de achar que isso vai acontecer. Mas o seu GVE tem que poder saber, e isso é sério, né? O interlocutor, ele precisa da informação dos municípios. Que informação ele precisa? Quantos testes foram realizados? Quem é que tem essa informação? O município. A unidade ou o município? A unidade passa para a instância que pode ser a vigilância epidemiológica, pode ser a coordenação municipal de hepatites, de STI, o responsável por essa área,
que vai juntar isso numa planilha, por exemplo, e passar essa planilha para o GVE. Tem vários serviços aqui respondendo que já tem esse fluxo com GVE de planilha. Perfeito. Tá? Não, então, e aí, gente, para quem tem... E tem também gente perguntando que se ele preencheu esses log labs, se ele tem que manter esse fluxo. Então, então acho que eu ia falar. Os fluxos, eu vou parar de receber planilhas daqueles que respondem diretamente para mim. Porém, o GVS e os municípios vão criar os fluxos próprios. A única coisa que a gente precisa é que dentro do SISLOG Lab isso exista, certo? Então, quer dizer, se um GVE falar assim, não, eu não vou mais receber planilha, vai ser tudo no SISLOG Lab. Perfeito, você vai ter que acertar isso com os seus municípios. Outro GVE fala assim, não, por um tempo eu vou receber planilha. Perfeito, nós não vamos aqui fixar nada para ninguém. O que não pode acontecer agora é eu receber do GVS, daqueles que fazem conta para mim. É, claro, quanto maior a capilaridade, melhor, porque qualifica o dado, mas sim, assim, sim. Vamos por etapas. E isso é uma definição tanto também, por exemplo, vou dar o exemplo do município de São Paulo. O município de São Paulo já há anos definiu que vai fazer tudo com o SISLOG Lab. Uhum. Né? Não preencheu, não pediu, não. Não preencheu o SISLOG Lab e a unidade não recebe não kit. Não recebe kit, fica sem. Essa, pelo menos, foi a diretriz que ele assumiu. É, passaram para a gente. Então, gente, a gente tem um trabalho bem grande pela frente e eu já me coloquei à disposição dos nossos colegas interlocutores. Eu já estou fazendo com eles desde a campanha estadual do ano passado, né, desde um pouquinho antes de dezembro, em começo de janeiro eu fiz isso já com alguns. A gente já está fazendo uma conversa via Zoom, via Google Meet, qualquer coisa, onde eu possa sentar com vocês, eu com o computador aqui, vocês vendo o meu computador e vocês com outro computador do lado, mexendo nas coisas de vocês, ou eu mexendo diretamente no SISLOG Lab de vocês e mostrando para vocês o que vocês têm que fazer. Eu já me dispus a fazer isso com todos, a gente vai conseguir, tenho certeza que a gente vai conseguir. Nesses 16 anos que eu estou junto com a Karina, a gente já conseguiu tanta coisa. Outro dia a gente sentou para conversar, a gente já conseguiu tanta coisa, né? Eu falei para ela, nossa, cara, é uma vida, né? Praticamente é uma vida inteira de um monte de coisa que a gente fez. Eu tenho certeza que essa a gente também vai conseguir. E a gente vai precisar muito da ajuda de vocês, e principalmente da ajuda na informação de testes executados, testes perdidos, testes inválidos, né? Porque às vezes as pessoas não querem pôr, elas escondem, têm medo de dizer que perdeu o kit lá, então vou esconder... Né? Porque essa conta que a Karina estava falando, a gente sempre tem mostra que fechar, muito, né? Próximo da campanha. A gente mostra essa conta aí. A gente sempre pede isso de teste e informa isso. É o que eu falei agora aqui. Eu uso 150 agulhas e eu quero todo mês 1.000. Todo mês me sobra aqui 850. O que eu faço com isso? Eu perdi? Põe no sistema que você perdeu, ninguém vai te penalizar por isso. Ai, caiu tudo no chão, eu sou desastrada. Às vezes acontece, por exemplo, já aconteceu do kit chegar com vencimento próximo. Você justifica, né? Às vezes você recebe mais kit do que você pediu, por exemplo. Não, acontece. E esse kit, tá ligado, pessoa? Você coloca, venceu. As pessoas têm medo, e agora já tem gente colocando aqui num grupo que eu tenho aqui, as pessoas já começaram a colocar sobre uma validade do kit que a gente está recebendo agora. Não é nem sobre a validade, é sobre a fabricação, que eu não estou entendendo muito bem, sobre justamente isso. Ah, mas eu vou pôr, eu não quero pegar esse kit porque ele vai vencer na minha mão. Nós tivemos uma reunião com o DCCI, e onde a pessoa da logística do DCCI falou assim, você tem uma nota fiscal na sua mão, data de emissão da nota, data de recebimento da nota, e você tem a validade do seu kit. Isso tudo entra no SISLOG Lab. Isso tudo a gente põe no SISLOG Lab. Não significa que eu fui responsável e perdi todos aqueles kits. Significa que eu recebi aquele kit com um prazo curto de validade que eu tentei me virar e não consegui. Então, se eu tiver que justificar, está ali a justificativa. A culpa não é minha, não é sua, não é de ninguém. Aconteceu por a culpa de alguém que, como eu disse para vocês, são várias instâncias e que a gente não vai chegar no grande culpado. O que a gente tem que fazer é fazer a nossa parte. Cada um fazendo a sua parte já caminha bastante. Então, o fato de eu receber um kit com validade curta não estava acontecendo, começou a acontecer agora, tinha parado de acontecer. Antigamente, lá atrás, a gente recebia com validade curta. Agora, a gente estava recebendo sempre com 2 anos, 3 anos. E agora, por razões outras que não nos cabe dizer aqui,
O DCCI tem alguns problemas de recebimento de testes com contratos, nós não estamos recebendo hepatite C, nós não estamos recebendo sífilis, nós estamos recebendo pouco HIV, pouco hepatite B, e segundo eles isso vai se normalizar. Nós não sabemos dizer para vocês quando. A gente argumenta, a gente encaminha documenta. Ofício, a Silene encaminhou o ofício agora de hepatite C, como ela já passou para todos. É o terceiro, do ano passado para cá é o terceiro. É a terceira vez que acontece isso e a gente está tendo que se virar. E a gente vai continuar se virando. Só que para isso a gente tem que fazer a nossa parte. Qual que é a nossa parte? Colocar no sistema aquilo que a gente usa e aquilo que a gente precisa, desde que isso seja uma coisa, né? Como é que eu posso dizer? Correta. Né? Não vou inventar. Racional. Eu não vou inventar que eu usei. Eu tenho lá, eu atendo 50 pacientes mês, eu vou dizer que eu preciso de 250 testes só para eu ter teste lá. Você vai acabar perdendo por alguma razão. Para e pensa o que você está fazendo. Ah, mas eu vou fazer uma campanha. Ok, beleza. Em julho, né? Então, a gente sempre fala, eu vou pedir com 3 meses e vou colocar antes. Exatamente. Vou justificar. Se eu preciso de uma campanha, eu vou ter que pedir antes. Não adianta ligar para a Márcia. Olha, o município de fulano de tal resolveu fazer esse final de semana aqui uma grande ação. Você tem kit para dar? Não. Nós não vamos ter mais tantos kits sobrando se isso aqui, se essa conta não bater, gente. Eu não, nem eu vou ter kit sobrando no meu almoxarifado, como eu não tinha agora. Eu tinha 52 caixas de sífilis para dividir entre as maternidades estaduais que estão presas no programa estadual. Imaginem o meu sufoco. Né? Então, o sufoco que vocês passam aí, nós também estamos passando aqui. Agora há pouco eu estava conversando com a Silene, o que que a gente vai fazer com a hepatite C, porque eu tenho algumas caixas, o que ela quer fazer com isso? Para quem a gente vai priorizar? Né? Então não adianta ligar para a gente e falar assim, olha, nós vamos fazer uma grande ação de hepatite C lá na praça esse final de semana. Você não vai receber kit meu nunca. Nós temos outras prioridades. Agora a prioridade é outra. Infelizmente. E nem eu falei para a Silene, já é hora da gente começar a fazer pedido para Júlio Amarelo. Júlio Amarelo está chegando. Vocês vão fazer pedido? Alguém vai fazer campanha? Tem que pedir agora, em junho, porque tem junho e já estamos em julho. Já tinha que ter pedido agora, em maio. Não quer dizer que vai ser atendido. Não quer dizer que a gente vai conseguir fazer campanha em Júlio Amarelo. Né? E aí também não adianta ficar detonando as coisas nos grupos, que também não vai resolver, viu, gente? Detonar em grupo de WhatsApp também não resolve. Não, eu acho que né? Também... Então, eu tô muito brava, porque as pessoas, elas, a gente tem uma colocação e as pessoas dão outra colocação para a nossa fala. Então eu fico muito irritada quando a pessoa dá outra colocação para a minha fala. Eu não gosto, não gosto mesmo. Porque nesses 16 anos a gente lutou para que nada disso que está acontecendo hoje acontecesse. E agora a coisa está acontecendo, só que ela não depende do programa estadual, não depende da coordenação aqui de São Paulo. Acho que né? Vamos voltar para a gente colocar a gente no lugar de quem está se preparando para a normalidade. Porque agora misturaram os problemas. Né? Eu acho que a grande função da gente hoje aqui é mostrar que há uma mistura de circunstâncias. Uhum. Então, isso, essa questão da falta do kit na quantidade que a gente precisa é um fenômeno. Mas antes disso acontecer, o que a gente está chamando a atenção aqui é que, mesmo quando as coisas se normalizarem, precisaremos tomar providências. Uma, qual é uma providência? Passar a utilizar o Sislog Lab. Como é que estamos hoje? GVE e a nossa instância estadual não tem mais alternativa, não utilizará mais a planilha. As instâncias do município, as unidades e a instância do município que está aí nos ouvindo, ele pode ainda utilizar a planilha, mas o que a gente está dizendo é, o que não pode é não informar. Não tem como o GVE fazer agora o dimensionamento e informação correta se ele não receber ao menos a planilha dizendo quanto fez e justificando com esse quanto fez, quanto precisa. Porque o que acontece até hoje? Mesmo quem está informando, às vezes diz quanto quer, mas não diz quanto fez. Sim. Não é? Sim, então, essa é a segunda questão. Então, como a gente colocou lá, como haverá essa conta da média dos últimos 3 meses, essa conta também vai ser cobrada do GVE. Então, se o município não informar quanto fez, ele corre o risco de ficar sem teste. Ó,
E aí a gente entra na lógica do sistema novamente, onde todo dia 1 de cada mês, não é o primeiro dia útil, é dia 1 de cada mês, o sistema é liberado para que a gente possa colocar as informações do último mês. Então, no dia 1 de junho, vai abrir maio. Eu vou poder dar as informações de maio, certo? Não tem como fazer isso antes. Esse sistema, gente, ele não é só para teste rápido, os nossos testes rápidos. Ele também ele funciona para CD4, para carga viral, para genotipagem. Então, ele é um sistema que o Ministério criou para kits em geral. E ele tem a funcionalidade igual para todos os kits. Então, todo dia 1 de cada mês ele abre. E todo dia 10 de cada mês, a coordenação estadual tem que fechar o SISLOGLAB com o seu pedido. É dia 10 de cada mês, não é o décimo dia útil. Infelizmente, é assim que funciona. Então, é sempre 1 e 10. Eu fechei com os GBS que eles me entregassem as planilhas todo dia 8 de cada mês, porque a gente tem um dia de prazo para poder fazer as planilhas que eu fazia, dava a entrada dos dados no SISLOGLAB e encaminhava para o Ministério. Agora, os GVS vão ter que preencher o sistema até o dia 8, impreterivelmente, não poderá ser no dia 9 até as 10 horas da manhã, como alguns me pedem às vezes, vai ter que ser todo dia 8, para que eu possa ver um por um dos GVS se o pedido está correto e adequado para ele ir para frente. Porque a hora que eu fechar a coordenação estadual, todo mundo pode continuar digitando, mas não, meu quantitativo não muda, ele não aumenta, ele permanece o mesmo. Então, a hora que eu fechar, o Estado está fechado. E aí, gente, também é uma coisa óbvia, né? É, vocês vão ter que acertar esses outros prazos entre o dia 1 e o dia 8 que o GVE fecha localmente. Eu não posso chegar aqui e falar para vocês que todo dia 4 os municípios vão ter que entregar para o GVS, né? As unidades têm que entregar para os municípios e os municípios têm que entregar todo dia 6, ou dia 7, ou dia 5. Né? Isso é uma coisa que vocês vão fazer localmente. A gente usou alguns exemplos ali para vocês, para que vocês entendam que a gente precisa que seja feito. Posso dar um exemplo para ver se eu entendi? E aí também posso compartilhar, porque aí eu acho que é uma dúvida que às vezes pode acontecer para quem não trabalha com logística assim, cotidianamente, né? Então, o que você está dizendo é assim, se a gente for fazer uma história, então vamos concretamente, no dia 1º de junho, abre o sistema. Você, Márcia, impreterivelmente, até o dia 10, enviou para o Ministério, ou preencheu no SISLOGLAB, isso foi para o Ministério, acabou, fechou. Um adendo. Por que que eu sempre preencho o dia 10? A pessoa que faz a logística no Ministério, há muitos anos é a mesma, e ela sempre me pede para a gente, São Paulo. São Paulo é o estado que leva quase 40% dos testes rápidos que o Ministério compra, ou até mais. E a gente tem 27 locais de entrega. Então, ele sempre pede para que eu feche no dia 10, o mais rápido que eu puder, para que ele já pegue o do estado de São Paulo e já comece a lançar os pedidos, porque o Ministério tem um almoxarifado que é terceirizado e que tem toda uma logística, que não é só a logística de teste rápido, tem toda uma logística de outras coisas. Então, se o nosso pedido de São Paulo chegar muito depois, ele vai a nossa nota vai ser emitida muito depois, vai ser entregue muito depois. Não, acho que é legal eu saber isso e saber que o nosso volume de testes é enorme, né, gente? São mais de 1 milhão de testes de HIV por ano, mais de 1 milhão de testes de sífilis e por aí afora. É mais ou menos assim, para cada teste por mês, você tem aí uns 100 mil, uma média de 100 mil, né, testes. É isso, é muito teste, né? É por aí? 100 mil? É. Mais? Não, por teste. Para cada tipo de teste, é mais 100 mil, mais de 100 mil testes de HIV, mais de 100 mil. Então, isso para vocês terem a ideia da dimensão da coisa. Mas eu vou lá no meu exemplo, porque aí eu acho que o nosso exemplo fecha. Está no dia 10. Fecha e a gente. Esse é o último assunto de hoje que já deu 11h30. Uhum. Aí, então, tipo, a Marcinha aqui do meu lado mandou e preencheu e foi para o Ministério a informação dia 10. Uhum. O GVE, por sua vez, com a corda no pescoço, está esperando consolidar tudo da região, né, dele, e está fornecendo isso até o dia 8. Porque a Marcinha precisa de tempo para consolidar esse sistema. Também tem trabalho que ela faz ali. Que a gente não vai tratar disso aqui agora, mas o prazo é dia 8. O GVE, por sua vez, com seus municípios, aí eu estou falando de uma variedade enorme, né? Então,
antes do dia 8, ele precisa ter essa informação do município. O município precisa fechar até o dia 6 ou ele pode, por exemplo, pegar a informação do dia 5 de abril a 5 de maio? Ele pode ter fechado um mês de um dia do mês anterior até o 5 de abril, até o 5 de maio, por exemplo. Para ele, ele define quando ele fecha o mês. Sim. Ou ele pegou e foi do dia 15 de abril até o dia 15 de maio e deu informação fechou para o município, entregou para o coordenador municipal, né, no dia 6, vai. É óbvio. Então, esse mês que a unidade fecha para o município, exato, é o município que define. Não precisa ser no mês de maio. Não, porque ninguém consegue fazer isso. Então, nesse prazo de 10 dias, a gente não consegue fazer isso. Todo mundo fechar de 1 a 30 e está lá tudo bonitinho, ninguém consegue fazer isso. Uhum. Então, a gente tem que pegar a informação de 30 dias, que é o que a Karina está colocando. Pode ser do dia 5, do dia 10... Então, eu vou pegar de 10 de abril a 10 de maio. Essa vai ser. Certo? Só que, o que acontece? Você tem que saber disso, porque quando você sair dessa função. Posição, dessa função, você tem que passar isso para a próxima pessoa que vai entrar no seu lugar, para que ela faça exatamente a mesma coisa. Então, o que tem que saber, quem tem que saber são vocês, dentro da unidade, dentro dos municípios. Nós precisamos de 30 dias de informação. É. Eu acho que assim, eu acho que a gente não vai tirar todas as dúvidas, não. Mas uma coisa que você falou que não. Eu queria só fechar agora, eu acho que a gente pode meio que fechar com deixa isso. Deixa eu só fazer duas observações. Claro, a gente não conseguiu responder também não. Todo o chat. Que eu pena, copiei todo o chat, passei para vocês duas, tá? Por e-mail, já passei, tá? Tem algumas dúvidas que são do interlocutor em relação a uso do Syslog Lab, né? Que eu tenho certeza que a Márcia deve responder. Então, tá enviado para vocês. Isso era uma primeira questão. A segunda questão é que alguém pergunta se vai ser mandado alguma nota em relação ao não atendimento da solicitação de teste rápido por eles, né? Então, Sim, a gente sempre informa vocês. A questão é, nós não temos um posicionamento do Ministério. Neste momento, aguardamos o posicionamento isso. Oficial. Nas outras duas situações, Ministério. A gente se posicionou, né, tanto o programa de hepatites quanto o programa de STAIDS, inclusive falando que o Ministério tinha mandado um ofício em resposta ao que a gente tinha mandado, dizendo que em março/abril haveria normalização. Não havendo, a gente mandou um novo a semana passada, questionando, né, que eles tinham dito que ia normalizar, perguntando qual que é a perspectiva nesse momento. Assim que a gente tiver informação, a gente informa. O que eu acho, só para resumir, Márcia, eu acho que a gente tem que usar quem tem teste tem que usar o teste nas priorizações. Alguém citou aqui pré-natal, PrEP, realmente, né, que são os lugares que a gente precisa acessar por conta da transmissão vertical, acessar a hepatite aguda, né, acessar quadros que podem prejudicar a situação clínica daquele paciente, como, por exemplo, as pessoas vendo com HIV, o paciente que tem hepatite B que faz o DC, enfim, né? Eu imagino que as regiões saibam quais são essas prioridades. E, neste momento, até que se regularize, não fazer nenhuma iniciativa de testagem externa ou que não seja focada para quem tem um protocolo de indicação de testagem, tá? Exato. É só isso. Eu acho que também a gente tem um compromisso em reunião com o Ministério de suprimento. Então, não há nenhuma fala, nenhuma intenção de não continuar isso. Suprindo as necessidades dos municípios. Então, isso é importante. Ah, eu não quero mais até... Vou comprar teste rápido. Não é o momento. Não é o momento de aguardar. Porque o compromisso é de regularização, de normalização do suprimento, do fornecimento. Né? Então, acho que isso que é importante. Outra coisa que é importante deixar claro para quem está assistindo, está agoniado, tanto interlocutores quanto municípios, é o que a Márcia disse para a gente. Olha, ela continuará fazendo as reuniões com os interlocutores que estão realizando, então pode falar.
Eu estou passando aí de novo o e-mail do teste rápido, que é o e-mail que vocês falam diretamente com a gente. Acabei de colocar aí no site, no chat. Para quem tiver algum outro tipo de pergunta que a gente não respondeu, perguntas mais específicas. Eu já me comprometi, a gente já fez aqui uma reunião com os interlocutores, eu e Karina, uma reunião rápida, onde eu já me comprometi a fazer tipo um coaching com eles. Alguns a gente vai fazer primeiro com os interlocutores e, na sequência, com os seus municípios. Outros já vêm os municípios junto. Não seria uma capacitação em Sislog Lab. A capacitação em Sislog Lab, a gente já tem PowerPoint, a gente tem capacitações bem gravadas. É para a gente, para vocês estarem junto comigo, para a gente tirar as dúvidas de vocês. Então, a gente vai marcar esses encontros com os interlocutores. Vocês podem cobrar dos seus interlocutores. Eu já pedi para que eles vejam com vocês e a gente acerte algumas datas para isso. Quem já mexe um pouco e acha que não precisa disso, só quer tirar uma ou outra dúvida, pode usar o teste rápido. Não fiquem desesperados achando que lá naquele Google Docs que vocês preenchem, pedindo senha ou inserindo uma unidade, vocês não recebem a senha de imediato e ficam mandando e-mail no teste rápido, dizendo, olha, não recebi ainda, eu estou precisando. Não entrem em desespero, fiquem tranquilos. É como eu disse agora para vocês, neste primeiro momento, em junho agora, quem tem que estar dentro do Sislog Lab é o GVE. Os municípios, as unidades, a gente vai conseguindo pôr paulatinamente. O compromisso dos municípios é o que eu falei. É informar o interlocutor com planilhas, é dizer quanto gasta, onde gasta e quanto precisa. E é informar o interlocutor na necessidade dele. Né? Não adianta as pessoas falarem, mas é sempre dia 10. Não é dia 10, dia 10 é o Estado, certo? Então, cada um de vocês vai conversar com seus interlocutores para... Vai manter planilha, vai ser só Sislog Lab, a partir de quando? Né? Como é que vocês vão fazer as reuniões comigo? Né? O que eu tenho que preencher para trocar alguém, para trocar a pessoa que preenche o Sislog Lab? Como é que eu sei se meu Sislog Lab tem algum preenchimento ou se não tem, porque eu entrei agora na coordenação? Né? Essas são perguntas que vocês podem fazer para os interlocutores ou para mim no teste rápido. A gente pode marcar encontros via Zoom, que não tem o menor problema. A gente vai tirar todas as dúvidas de vocês. A única coisa que a gente precisa agora é desse compromisso, gente, da gente se unir e colocar dentro do sistema aquilo que a gente faz e aquilo que a gente precisa. Pode até ser assim, ó, eu preciso isso e faço isso. Porque aqui eu tenho campanha, porque aqui eu tenho uma série de outras coisas. O que não pode acontecer é eu pedir isso e informar isso aqui, ó. Isso não pode acontecer mais, porque aí a gente realmente vai ficar sem testes, tá bom? Podem contar com a gente, o e-mail está aí, teste rápido, os interlocutores todos têm os nossos contatos, entrem em contato com a gente. Desculpa o tom um pouco mais bravo, às vezes, porque às vezes eu fico meio brava mesmo, porque a gente fala as coisas, as pessoas mudam e eu não gosto disso, quem me conhece sabe que eu não gosto. Mas eu acho que é legal dizer que a gente está aqui firme com vocês, porque a gente está sempre firme com vocês e estamos aqui justamente para compartilhar essas responsabilidades, assim, e saber que a gente está junto, que a gente está avançando e a gente vai conquistar mais isso, mas a gente já conquistou muita coisa até aqui, não é à toa que nós temos fazendo, que nós somos 40 ou 40 e tantos por cento dos testes aqui do Brasil. Exatamente. Onde eles são realizados, os testes rápidos. A gente realmente conseguiu e consegue tocar adiante, embora a gente tenha vivendo tempos muito difíceis, tanto é que a gente está tendo essa falta inusitada depois de muito tempo. Né? Então, vamos enfrentar mais essa juntos, contem com a gente de verdade, a gente está aqui, inclusive veio para cá para isso, para compartilhar com vocês tudo isso. Por isso que a gente fez essa web aberta, que era para ter o maior número de pessoas. Para todo mundo poder se trazer as suas questões, ainda que a gente não possa responder agora, a gente poder sentir em vocês e ouvir vocês e ter registro das questões de vocês, como a Silene lindamente fez ali, colocou tudo já separadinho para a gente poder, inclusive, depois ler com calma e encaminhar as soluções possíveis, tá? Muito obrigada por vocês aguentarem aqui mais de 2 horas de web com a gente, quase já meio-dia. E de minha parte, ó, até a próxima. Bom final de semana. Bom final de semana e sucesso para todos nós. Obrigada, fim de sexta-feira 13, cheio de luz. Isso aí, gente. Tamo junto. É só
entrar em contato. Obrigada. Obrigada.